E aí, meu amigo, tudo bem, minha amiga? Cheguei mais nesta terça-feira, uma terça-feira muito chuvosa aqui em São Paulo. Puta chuva, um verdadeiro caos. Se por um acaso você está ao vivo aqui com a gente nesta terça, chega mais, liga a televisão com calma, fica de boa por aí, porque hoje o papo promete aqui no nosso talk show. Estamos chegando, gente. Muito obrigado por todos os views aí do nosso canal, tanto no TikTok, quanto no Instagram, quanto no YouTube. Valeu. Se você que está aí nos assistindo, por um acaso não está inscrito neste canal, inscreva-se, deixa o seu like, faz aquela liçãozinha de casa que vocês ajudam muito a gente continuar existindo. Estamos firmes e fortes aqui e hoje o papo vai ser sobre política. Temos muito o que falar, muito o que analisar. Afinal de contas, o Brasil está super bem, tranquilo, todas as coisas estão funcionando, a picanha está chegando na casa do brasileiro, as pessoas estão empregadas, o judiciário funciona, o legislativo está trabalhando de segunda a sexta lá em Brasília, firme e forte, está tudo perfeito. Não temos quase nada para falar com Renan Santos e Arthur Duval aqui no Talk Show de hoje. E aí, beleza? Senhores, como é que tá? Muito obrigado, viu, por terem aceitado aí o convite da gente bater um papo aí. Temos muito o que falar? Pô, assim, é difícil, na verdade, saber se vai... Vai ter é tanto espaço. Tempo, vai ter espaço, porque é muito tema. Hoje, eu, por exemplo, fiz uma live à tarde e não acabava a live, porque cada hora era uma coisa. Uma briga nova. É, você trabalha com isso e você sabe, assim, só no teu programa de manhã você tem 11, 12, 14 pautas pra tocar. É. E é só bizarrice. Se fosse uma coisa legal, interessante, é uma atrás da outra que a gente toma. O Brasil tá absolutamente maluco. Então, enfim, eu acho que vai ser um programa no mínimo engraçado. Escuta, nós temos aqui muitos assuntos para a gente falar. A gente fez uma introdução aqui, mas este é um programa de churrasco. Ótimo. Certo? Aqui a gente cria, meu, toda uma articulação agradável, né? Você não acha bem agradável isso? É uma coisa Sim. assim, você vai em podcast, ela vai tomar aquele hidromel horroroso. Aqui não. Você sai cancelado. Aqui é o seguinte, turma, nós temos como uma das nossas grandes parceiras, a nossa queridíssima Autêntica Linguiçaria, direto de Bragança Paulista. Ah, é Autêntica de Bragança. É raiz, paulista raiz, como nós três aqui, certo? Aqui o convidado escolhe a linguiça. Quando eu te mandei uma mensagem do WhatsApp, que hoje inclusive você foi um grandíssimo filho da puta de repostá-la, eu falei pra você o seguinte: hoje eu dou a minha linguiça pra você, Arthur. E cara, eu tô se vazar o meu áudio, eu posso vazar teus prints também. Querido, o meu ponto é o seguinte: o convidado escolhe a linguiça. Nossa queridíssima Autêntica tá lá no Instagram, @autenticalinguiçaria, para vocês entrarem lá, curtir, ver onde é que são os locais de ponto de venda. Se vocês quiserem ir em qualquer supermercado, vai lá no nosso queridíssimo freezer e escolha. Aqui o convidado escolhe. Hoje temos uma cuiabana suína, uma calabresa moda e uma toscana básica. De acordo com o momento político do Brasil, vocês preferem uma cuiabana à moda ou uma toscana mais básica? O que vocês acham que o Brasil está precisando? Eu acho assim, o Brasil está muito tosco. E seria uma piada muito infame. É. Mas parafraseando o Luciano Hang, que faz as piadas de monossentido, né? Ele assim, olha, tem um poste aqui com a foto... Se você já viu esse vídeo, tinha um poste e tinha uma foto da Haddad no poste. Ele fez um quadro pro TikTok. Vejam só, você sabe o que é isso? E o público assim, que é isso, Luciano? Ensandecido o público. Você sabe o que é isso? E o público subindo, like. Conta pra mim, pessoal desesperado. Eu vou contar o segredo pra vocês. Isto aqui é um pôster, porque o Haddad é o pôster do Lula. Meu Deus! E aí ele criou uma coisa que pra mim é um conceito fundamental pra entender o brasileiro, que é a piada de monossentido. Que ela não tem duplo sentido. Entendi. Ela já está desvendada na cara. Ela é um negócio tiro curto. Tiro meu. Curto. Tipo assim, tá o Haddad com poste, porque ele é um poste. Entendi. Entendeu? Não, você não precisa fazer uma interpretação ali. E é uma coisa... Fala, pô, tá aí, esse cara é realmente um grande empreendedor, porque criar um novo modelo de piada, ele superou todos, porque antes tinha um duplo sentido, tinha certa sofisticação, agora não precisa, você elimina, você vai direto no assunto. Então vocês vão direto na Toscana, seria basicamente isso. Mas essa dizer. Aqui tá muito bonita, eu queria ver o que é o que vem, queijo coalho. Golosinho, que vem queijo coalho, é um negócio específico pra quem tá em processo de emagrecimento, né? Vem queijo coalho. Então eu acho ruim queijo dentro da linguiça. Você acha? Eu não. O cara ficou com água na boca, ele babou em mim, mano. Meu Deus, velho. Calma, cara, você vai comer essa linguiça. Queijo cremoso na linguiça. Escolhe, Arthurzinho, por favor. Eu sou sempre do tradicional, cara. Eu prefiro a base. Mais conservador. Né? Exatamente. Pra que trocar?
Não, então, assim, vamos fazer as três hoje. Ah, então faz as três. Ele fez o draminha, né? Claro. Porque ele não é como o Luciano Hang de Mão Sentida. Hoje eu vou dar comida pra vocês. Ele tira a expectativa e tira... Exato. Da... Aliás, ele supera, ele dobrou a meta, assim como a Dilma. Queridos, hoje eu vou dar comida pra vocês. Afinal de contas, neste ilustre programa, por muitas vezes, a gente não dá tanta comida assim que os convidados pedem por conta da escassez e do preço, né? A gente valoriza muito isso. Agora... Vamos começar aqui, só pra gente, antes de entrar nos assuntos, falar da nossa queridíssima Lar Grill. Vocês gostam de churrasqueira? Sim. Isso aqui é uma obra de arte, vocês estão vendo, né? Sim, sim. É uma obra de arte e dá pra você ter na tua casa. Primeiro você trabalhar pra cacete. Durante alguns anos. Tô brincando, brincadeira. Segundo ponto, dá pra você entrar no Instagram da Lar Grill. Um beijo, Marcelo, Teté. E, meu, fazer um projetinho dessa churrasqueira sensacional. Isso tem projetos individuais, dá pra fazer, obviamente, projetos mais caros, mas projetos mais, meu, de boa, que você que tá reformando tua casa, teu apartamento, meu, quer fazer uma articulação, o negócio é ali, certo? Dados os recados, chega, muito merchan, né? Um negócio meio desagradável. Mas não, meu, tava legal. É bem pior que é boa essa marca mesmo. Porra, é sensacional. Eu quero saber o seguinte, vamos pro factual. O Moro vai ser preso? Eu acho que não. Que pergunta, hein, cara? Vai ou não vai? Hoje eu entrevistei ele. Hoje? Hoje. Eu acho que não por causa do Senado. Nem digo isso. Eu acho que não porque... É... Bom, eu tenho um termômetro de como funciona o governo Lula, que é basicamente a opinião do Reinaldo Azevedo. Entendi. E esse termômetro hoje tava ele. O Reinaldo Azevedo tava... Não defendendo, mas ele tava meio assim, não é prisão. É eventualmente perder o mandato. Veja só. Porque... Eu acho assim, eles fazem uso de umas estratégias, Paulo, que são muito old school. E eu acho que o PT ficou parado no tempo nesse departamento. Que é a tática do balão de ensaio. A tática do balão de ensaio era um clássico da política dos anos 80, dos anos 70. Anos 90 usaram também. O que é o balão de ensaio? Balão de ensaio solta você... um negócio sem te tirar. Isso, sem aplicar ele. Você joga uma ideia no ar, vê como é que é a repercussão e vai. Isso funcionava muito bem antes das redes sociais. E o PT é criado na teoria do balão de ensaio. Com a rede social, você joga o balão de ensaio no ar e, cara, na prática, se rodou mal, você não teve o efeito positivo da implementação, mas você teve a repercussão negativa. E eu acho que o balão de ensaio que eles jogaram, por exemplo, o negócio da Shopee, tudo... Não, no caso da Shopee, nem, no caso desse aí, a procuradora vai, né, e ela, enfim, vai pra cima do Moro, obviamente dando espaço e dando margem pra decisão por parte do STF. Sim. E o STF vê a repercussão também. Como eu acho que o STF vem perdendo muito contato com a realidade, eles jogaram, só que não soou bem. A comunidade jurídica não saiu toda, por exemplo. É isso aí, pega o Moro. Não é. Entendeu? Então eu acho que mesmo para eles fica bastante complicado. Fora os precedentes que ele acaba abrindo. Mas o Arthur, eu acho que esse é um ponto legal da gente abordar, né? Porque eu sinto que as pessoas hoje em dia, elas não têm caminho mais. Tem uma galera que tá desiludida, assim, de uma maneira absurda. Galera que fez suas apostas no ano passado e tal, uma galera que muitas vezes até nem gostava do Bolsonaro, ou mesmo os que amavam o Bolsonaro, só que assim, na hora que você vê o vídeo do Cajuru, do jeito que o Cajuru falou do Gilmar Mendes, e assim, com uma efusividade, com uma agressão, um fogo nos olhos, e na frente do cara, e não aconteceu nada com o cara... E aí hoje eu me peguei assim, falei, porra, eu tô aqui no Morning, eu tô discutindo a possível prisão do Moro. Caceta, o Sérgio Cabral tá de boa na cobertura dele, meu. O cara é réu confesso de corrupção. Tipo, o que a gente faz? Eu quero, sei lá, que vocês possam tentar me trazer. Alguma merda foi feita nesse país pra gente chegar nesse ponto, certo? Cara, inclusive meu vídeo de hoje eu soltei falando o seguinte. No dia 7 de abril de 2018, o Lula foi preso. E nesse dia, especificamente, o meu canal bateu 1 milhão de visualizações. Foi pra mim um marco. Foi, caramba, o meu canal bateu 1 milhão no dia que o Lula foi preso. Assim, as coisas estão dando certo. Os astros se alinharam de uma forma que o Brasil vai mudar finalmente. E nós estamos agora em 2023, exatamente isso. O Lula virou presidente. O Moro tá com a prisão pedida pela PGR. Né? E as contradições ficam evidentes. Você citou o vídeo do Cajuru, né? Teve o caso do senador que foi pego com dinheiro nas nádegas, né, vamos chamar assim, e a PF pediu prisão dele em flagrante. Olha, nós pegamos ele com a boca na botija. E a PGR falou, não prende o cara. Né? Então as contradições são claras. O que eu acho que acontece hoje,
né, é que por conta, inclusive, da comunicação política que se transformou por conta da internet, as pessoas veem isso mais claramente, elas não dependem mais de tantos intermediários. Então, os balões de ensaio que o governo faz, né, que antigamente acho que demorava um pouco mais o resultado, dava para amenizar se você pudesse, você tinha um pouco mais de controle de narrativa e de espalhamento de informação, hoje eles são muito rápidos, né? Hoje o Lula vai para a China, enquanto ele está falando na China, já tem gente repercutindo isso ao vivo em tudo quanto é lugar, não só nos veículos oficiais de imprensa. Então, a pergunta que você fez, assim, o que fazer? Assim, eis a pergunta de $1 milhão, cara, porque assim... É difícil demais viver num país como esse. Porque, né, é o seguinte, eu sinto que nós estamos vivendo um momento que é um momento de desesperança total das pessoas. Assim, as pessoas estão assim, sem nenhum tipo de esperança, as pessoas estão desiludidas e as pessoas hoje elas não conseguem ver uma alternativa. Não existe uma alternativa. Por exemplo, quando a gente vê, sei lá, o Moro vai ser preso. Pô, e o Cabral tá solto, tá, beleza, é isso aí, o Brasil... Sei lá, eu tenho uma filhinha pequena, falei isso no programa hoje, eu tô com uma filhinha de quase 4 anos. Eu vou ser obrigado a ensinar pra minha filha que esse é um país mesmo que, meu amigo, você pode roubar e tá tudo certo. É isso que eu vou ter que mostrar pra ela. Eu vou mostrar a realidade pra ela exatamente nesse sentido. Vou falar... Igual nós somos ensinados, vamos falar. Igual nós somos ensinados. É verdade. Assim, vai continuar isso. Eu acho que sim. E eu acho... Bater uma coisa... Tem uma coisa que é boa e ruim ao mesmo tempo. Eu acho que o que a gente está enxergando é o colapso do Pacto de 88. O Pacto de 88, que basicamente foi, ó, somos contra a ditadura militar, vamos fazer uma constituição, vamos ter democracia. Para isso funcionar, vamos dar voz para forças divergentes que eram minoritárias na época da ditadura. Para isso, pô, vamos dar muito espaço para Ministério Público. Para isso, vamos ouvir muita imprensa. Para aí... Foi criada uma série de ferramentas e o pacto foi firmado por uma série de lideranças políticas. PMDB, o que a gente chama de PSDB, que acabou, mas foi importante nos anos 90, nos 2000, o PT e etc. Essas figuras imaginaram o Brasil que a gente vive hoje. E é um pacto, um governo politicamente falando liberal, né, uma estrutura política liberal, e é um Estado social-democrata garantidor de muitos direitos, com uma Constituição que coloca até direito trabalhista lá. O que acontece? É uma Constituição que garante mais e é muito cara. Então o Brasil ficou muito caro antes de ficar rico. E não há como pagar essa conta. É muito contraditório, é muito privilégio no topo, é muita proteção a partidos políticos. E esses caras, que a gente falou que são os signatários do pacto, pra entender o que eu tô falando pra não ficar uma coisa vaga, que até atrapalha a audiência. Você tá falando da Constituição de 88. Eu tô falando de Constituição. Quem ocupa espaço de poder ali? Você fala, pô, como é que o Cabral é solto? O Cabral é solto porque o Cabral tem costa quente em tribunais superiores, vamos ser bem claro. Não só ele, como todo mundo dessas grandes forças que a gente chama de donos do poder. Aí que tá, os caras que de alguma forma quiseram combater a corrupção não erraram ali? Porque aí, eu vou ser obrigado a falar pra você o seguinte: é inadmissível uma pessoa ficar presa preventivamente 6 anos. Com certeza. Isso é um negócio. É uma excrescência. Isso é uma excrescência, entendeu? Não tem como eu chegar e olhar. Eu sou obrigado a falar o seguinte: essa porra desse Cabral tem razão. O advogado do cara tem razão. Não, o advogado que tá argumentando. Fora as nulidades que rolaram em diversos dos processos. Porque a Lava Jato foi uma coisa tão grande. Você imagina que ela tem um desdobramento no Rio com o Bretas, que não é exatamente o juiz se olhar. Não tô falando do shape do Bretas. Mas assim, as decisões que o presidente das deus foram bizarras. Ah, lembra que houve a prisão do Michel Temer? Aquela decisão é bizarra. Bizarra. Né? Só que foi preso o quê? 2 dias? Foi um negócio assim, né? Eu foi preso preventivamente também. Foi muito pouco tempo e era uma decisão bizarra que foi derrubada muito rápido. E teve várias práticas, aquela prática que todo mundo falava assim à época. Olha, prende primeiro e aguarda o cara delatar. E você ficava fazendo essa brincadeira de manter o cara preso pra ele delatar o outro, aí o outro delatava o outro. Isso é bastante questionável. Só que tem uma outra coisa que é questionável, que assim, nosso Código de Processo Penal e o nosso próprio Código Penal são muito lenientes. Então a Lava Jato, se por um lado ela teve essas falhas, por outro, foi criado um caminho criativo para poder fazer justiça diante de um escândalo bizarro. Aí a questão é, o que é fazer justiça? Eu não vou entrar numa discussão filosófica. Se for para o senso comum, um escândalo que rendeu dezenas de milhões de reais, tinha que ter gente presa. O senso comum é isso, e assim, qualquer pacto social... Tipo assim, o cara é preso se ele assaltar alguém na rua. Agora o Sérgio Cabral, que pô, foi talvez em valores o grande ladrão dessa história toda, fica tudo bem pro Sérgio Cabral? Não é, é que essa coisa que você fala, como é que eu vou falar isso pra minha filha? É. Não tem sentido. É tipo uma cultura do brasileiro, né? É. A gente vai transmitir uma cultura. Esse legado, exato, ele tá vindo. Beleza, nossos pais ensinaram isso pra gente. Mas a gente então vai ensinar nossos filhos.
É isso que tá fadado hoje. A contragosto. A gente vai estar a contragosto porque isso se impôs. Só que eu acho que isso está se impondo num preço que, vamos falar, sabe o que está acontecendo na prática? O Brasil perde cerca de 30 mil pessoas todos os anos indo para outros países. Por mês. É 30 mil por mês. Galera indo para Portugal, Miami. Vazando. Então, sim, os melhores nomes da nossa geração não estão ficando aqui. Então, as pessoas estão indo embora. Então, tá restando uma galera aqui completamente desalentada, sem vontade. A produtividade do brasileiro não aumenta. E o Brasil é um país que está ficando pobre, está ficando velho, porque assim, a gente está perdendo o bônus demográfico. Está caro. E com uma elite que rouba e não acontece nada. E todo mundo percebeu isso. Por isso que eu acho que é insustentável isso. Vai quebrar. Então, quando você fala vai quebrar, você está falando o quê? Nós vamos ter uma nova constituinte. É isso que você está falando. Necessariamente. O próprio Temer já tentou. Não vai rolar. Tipo, não vai ter como. Vai ter que ter uma nova constituição. Vai ter, porque o Estado brasileiro vai ficar impagável. E o próprio, vamos dizer, o judiciário vai continuar exigindo o naco de orçamento que ele tem. Vai ficar impossível pagar. Sindicatos e forças de pressão vão querer exigir o naco dele. O endividamento público continua grande. Mas você não achar, assim, fazendo uma indagação para vocês, vocês não acham que esse momento ele passou? Passou. Porque, por exemplo, gente, meu, se for analisar, pô, vocês viveram isso. Sim. Pegar 2013 para frente, é uma curva de indignação, certo? Aí a galera vem, pô, você chegou no topo, foi lá, tirou uma presidente da república. Aí a galera desaba, começa a entrar em Bolsonaro, vira um fanático pelo cara, cego, tal, não sei o que, acabou meio que essa indignação e virou uma idolatria. Sim. Foi meio que uma transformação. É, para se fazer um movimento desse, precisa criar indignação nas pessoas. Sim. Eu não tô vendo indignação nas pessoas. Não tem. Eu tô vendo desesperança. Desalento. Desalento. O cara tá cansado de ficar indignado. Porque o lance é o seguinte, cara, uma coisa é você levar as pessoas pra rua e as pessoas terem, é uma palavra que o Renan usa muito, né? Ter o horizonte de poder. Desde 2013, quando a gente começou a ver movimento de massa na rua, começou um negócio completamente desorganizado, sem pauta, e ele foi tomando pauta, foi tomando forma, a gente sempre teve alguma missão plausível de ser cumprida. Então, o primeiro foi impeachment. Não, vai rolar, vai rolar, vai rolar. Quando o impeachment aconteceu, né, todo mundo entendeu, caramba, a gente realmente tem o poder de tirar presidente, a gente realmente tem o poder de exigir que se prendam os corruptos. Como eu falei, no dia 7 de abril de 2018, Lula foi preso. E todo mundo ficou naquela, meu, vai dar certo, vai estar tudo certo. Chega o Bolsonaro, e não só o Bolsonaro, a gente tem que lembrar que em 2018 elegemos o Bolsonaro, e muita gente do que se chamava à época de nova política. Né? Elegemos Carla Zambelli, Joyce Hasselmann, Eduardo Bolsonaro, não sei o que lá. Elegemos uma galera. A gente olhou e a gente falou, a coisa vai dar certo, não tem como dar errado. Né? As promessas de campanha estão todas aí, a internet está para aí, tá aí para cobrar os nossos representantes instantaneamente. E aí eu vou te dizer uma coisa. As pessoas pegaram toda aquela energia que nós já tínhamos gastado e que a gente ainda estava com ela aí. Ai, que esperança, está tudo certo. E a gente, em vez de canalizar para as reformas estruturantes, para aqueles debates que são um pouco mais técnicos e chatos, mas são o que realmente mudam o país, a gente canalizou para ficar nessa parte rasa de contra o comunismo vale tudo. Né? Então, contra o comunismo vale pôr um comunista na PGR, que foi quem, inclusive, indicou a vice-PGR que pediu a prisão do Sérgio Moro. É uma coisa até irônica, né? Como é o nome dela mesmo? Lindora. Lindora. Ela foi indicada pelo Aras. Inclusive, quando o Aras indicou ela, 7 procuradores da Lava Jato, 4 saíram fora. Ela foi indicada, os caras, ó, estamos indo embora com ela no trabalho. Saíram fora. Por quê? Pelas mãos do Bolsonaro, né? Colocou o Cássio Nunes no STF, que foi quem devolveu os direitos políticos do Lula. E aí, cadê a galera? Continuou assim na aula 1 do tipo, PT, esquerda é ruim, Bolsonaro, direita é bom. Não, as coisas não são tão assim. Não é como um filme de herói, onde o herói é só herói, o vilão é só virão. As coisas se misturam. Mas sabe, eu acho assim, acho que muita culpa é do MBL e do Moro. Olhando a própria leitura do Arthur. A culpa é nossa, porque havia um processo... Isso que eu quero entender. Eu quero entender exatamente uma questão de autocrítica. Porque, por exemplo, quando o Arthur fala da galera que se elegeu, você se elegeu, certo? Sim. Que autocrítica que vocês fazem? Olha, eu pessoalmente, cara, do meu mandato, eu não quero vir aqui pagar de... Mas assim, o meu mandato foi irretocável. A não ser a questão do áudio, que é uma coisa comportamental, que tem nada a ver com roubar, com não cobrar. Tudo que eu vi que eu achava que era errado, eu fui lá e bati de frente. Criei muitos inimigos por isso. E não foi isso que a gente viu, a meu ver, tá?
da bancada federal. Né? O MBL, eu discordo um pouco do Renan, que a culpa foi nossa, tudo bem, mediaticamente a gente, tudo bem, mas assim, os nossos mandatos foram perfeitos. O Kim Kataguiri, ele foi o deputado mais produtivo da Câmara, sem gastar quase nada. E o que aconteceu com o Kim Kataguiri? Ele apanhou por trabalhar. Então, por exemplo, quando você vê ali, como eu falei, todos esses desmandos do Bolsonaro, todos esses problemas, o Kim Kataguiri bateu de frente, enquanto o Carla Zambelli estavam lá contra o comunismo, estou aqui defendendo armas. Umas coisas que não tinham em pauta, não tinha nada a ver com a pauta. E o que aconteceu foi que, infelizmente, a gente pagou o preço por ser coerente. Né? Mas não é, mas a gente foi errado, cara. Foi de quê? Eu acho que errado, assim, havia um processo que era revolucionário no país. E a gente não criou uma liderança para eleger presidente, porque esse processo faria um presidente. E na verdade o Bolsonaro fez isso enquanto todo mundo tava lá. Peraí. Mas aí fui coerente. Se no jogo de poder, quer saber, dane-se que a gente foi. Não, eu entendo, mas vamos lá. Nossa. A galera vai votar no Bibo Nunes, no Carlos Jordi. Não tem coerência na política. Agora, não, o que eu digo é que tem é o poste lá que você vai lá. Mas vamos falar que a gente tentou, cara. Nós não tentamos Dória. Tentamos. E desistimos logo de cara. Não tentamos o Almoedo. Não tentamos o Flávio mas Rocha. Mas o Arthur, quando... Mas eu entendo o que o Renan está dizendo, de que vocês não conseguiram, de alguma forma, produzir uma alternativa. Mas também vocês estão colocando tudo nas costas de vocês. Então, tipo, não, é o MBL tá mas colocando, tinha que cara. Ser, mas tinha que ser. Você acha que tinha que ser o tanto MBL? Era obrigação. Obrigação. E assim, a gente tinha que ajudar a viabilizar naquele processo, porque havia legitimidade no processo. Pra gente, e não só pra gente, para o próprio Sérgio Moro. Eu digo o Sérgio Moro porque ele também não entendeu o tamanho e o peso dele. E quando a gente olha as reações que ele tem hoje aos problemas que ele tem, cara, vamos falar real, o Lula e o PCC também, né, deram pro Sérgio Moro a chance dele ser o líder da oposição. 3 vezes esse ano foram dadas as chances pra ele e ele não conseguiu pegar nenhuma das 3. Porque ele poderia hoje ser o líder da oposição. E o Bolsonaro dizendo, eu não quero isso pra mim. Mas na prática... A gente errou porque havia um processo que começou em 2013, a gente articulou ele a partir de 2014. Em 2013, as pessoas saíram na rua, não tinha caminhão de som, e era meio que tudo contra todos. E aí a gente de esquerda e de direita na rua. Em 2014, a gente mete um caminhão de som, e essa é uma grande inovação que a gente coloca, e dá liderança e pauta, que é uma coisa que não tinha em 2013. E aí começou a ter manifestações gigantes. Aí surge direita, blá, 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 blá. Bolsonaro era uma figura não muito importante nesse período. Ele tá crescendo no parlamento e ele ficava fazendo campanha para presidente em 15, 16, 17. A gente ficou lá defendendo pautas. A gente não entendeu que em certo momento que ela esquece pauta. Agora é briga por poder, vai ter eleição em 2018. A gente achava, por exemplo, que, pô... Vocês acham que vocês foram muito românticos? É isso que você está dizendo? Demais, demais. Isso, com certeza. Havia um romantismo do tipo, vamos fazer a diferença isso. E tal. E a política não tem espaço para isso. A política não tem espaço para isso. E o Bolsonaro simplesmente catou, vou ser candidato, ficou lá fazendo campanha, falando nada com nada. A gente defendendo reforma da Previdência, ele falando contra. Eu não vou mais xingar ele por conta disso, porque é o seguinte, ele fez o que ele precisava fazer para chegar no poder e como representante de uma revolução que ele não começou. Ele não tinha nada a ver com a revolução. Era uma revolução que as pessoas falavam em combater privilégio e ele era o rei dos privilégios. Ele falou um dia num discurso, eu vou gastar tudo que eu tenho que gastar, telefone, passagem, tudo. E a galera aplaudiu. Então é o seguinte, o Bolsonaro, ele fez ali e ele chegou no poder em 2019 com chance real de fazer mudança, se ele tivesse um plano. Só que nunca houve um plano por parte do Bolsonaro. Nunca houve. E literalmente ele roubou um processo revolucionário no país e transformou aquilo num culto à personalidade dele e uma proteção para a família. Então, de quem mas é a culpa? Mas ele foi muito habilidoso, né? Muito. Mas a culpa é ele nossa entendeu. Dele. É. A culpa é nossa, não dele. A culpa é do Moro, não ele dele. Ele entendeu cara. O game e entregou aquilo que as pessoas queriam, de alguma forma. Exatamente. Né? Só que assim, sim. Você entender sim. O game e você entender que alguns degraus você não desce, não põe a culpa nas nossas costas. Cara, quando a gente foi perfeitamente consciente quando a gente viu o Bolsonaro fazer as coisas que ele fazia e a gente deliberadamente não quis fazer. Sim. Quando ele fazia essas maluquices. Por exemplo, a reforma da Previdência é um marco histórico para mim. Porque quando teve a reforma da Previdência no governo Temer, o governo Temer tinha 3% de aprovação. 3%. 3%. Tá? A gente começou a defender uma reforma de um governo que era uma reforma difícil de explicar, era uma reforma que arrumava briga com diversos setores organizados da sociedade, vindo de um governo que tinha 3% de aprovação, a gente foi chamado de vendido, a gente não tirou um centavo desse projeto, desse processo, a gente fez porque a gente acreditava, enquanto o Bolsonaro estava na contramão. E a gente entendeu o que ele estava fazendo e a gente deliberou que a gente não ia fazer.
Se eu voltasse no tempo, eu não faria diferente. Então, em termos valorativos, você não faria diferente. Porque em termos valorativos você está certo. Só que a questão não é mais em termos valorativos. A questão é que não era isso que estava sendo tratado. No fundo, era sucessão de poder. E sucessão de poder, ele fez o que era necessário para ele roubar um processo que foi o único na história do Brasil. Mas pensando do ponto de vista das pessoas, as pessoas também olhavam para o Bolsonaro e viam uma certa competitividade, né? Lógico, mas, porque ele se mostrou capaz disso. Porque eu acho o seguinte, o público antipetista, ele é infinitamente superior ao público bolsonarista. Sim. Infinitamente superior. Se esse público ele é superior, esse público vai agir de acordo com o cenário atual. Não, é o horizonte de poder. O cardápio vai ver o que qual que é a ferramenta que vai fazer com que eu chegue no poder, né? Através do meu representante. É o Bolsonaro? É ele que está maior? É ele que está falando mais as verdades que o povo quer ouvir? Então é isso. Tanto que é o seguinte, quando você pega 2017, você, na época, o Bolsonaro tinha se filiado a um partido cujo número era 17. E tinha tudo quanto era lugar comentário. B17, a única opção, o único que pode bater de frente com o PT. E muito do Bolsonaro, do crescimento do Bolsonaro, não foi pela sua competência ou pela sua grande estratégia, mas foi por uma coisa quase que casuística até, dele se tornar a maior alternativa de poder naquele momento. Então, as pessoas olharam para ele como a única alternativa. Isso fez elas passarem por cima, inclusive, de valores. Olha, eu não sei qual que é o cardápio político, mas o do Talk Churras é extremamente organizado. Nós damos várias opções para as pessoas. Aqui as pessoas elas podem escolher. E os caminhos políticos aqui funcionam, meus queridos. Aqui o negócio funciona. Linguicinha boa, hein? Tá vendo que o queijo dentro faz a diferença, né? Vou falar mais. O cheiro verde faz diferença. Ela é bem temperada. Muito bom, mano. Que você ia falar, ô Renanzinho? Você ia falar alguma coisa? Não, continuando, que acho que esse assunto é bem interessante. O Bolsonaro, o que ele fez? Ele viu uma revolução que era uma revolução antipetista. Ele toma pra si comprando os valores das pessoas e virando um avatar, que o Arthur falou. Né? Ele virou uma pessoa que representa muito. Ele não precisava fazer nada. Ele virava. Armas! Vagabundo vai ser preso! Pode falar, palavrão? Vai se fuder! E aí? Ele apresentava um desempenho de 10, 15, 20%. E se mostrava competitiva. Isso. Agora eu vou te mostrar por que essa questão eleitoral realmente faz sentido. Em 16, o Dória entrou na prefeitura, ele ganhou a eleição. Em 17, ele assume, ele começa um mandato explosivo em redes sociais. E mais ou menos em abril para maio, é só pesquisar, tem o Google aí. Ele começou a aparecer com mais de 10% de intenção de voto para presidente da República. Você fala nos primeiros 6 meses de governo. Primeiro 6 meses, onde ele acertou. Então, teve até a grande briga para você para pôr na cabeça das pessoas. Pra você lembrar esse período, foi a briga em que ele pintou a cidade de cinza. Eu lembro. A galera falou, meu, ele quer acabar com a arte, com os grafites. E ele falou, quero acabar mesmo, e todo mundo, meu Deus, maravilhoso. Eu sei, essa época. Até aí o pessoal foi da Amazon, eu não lembro que... Amazon, do Kindle. Foi do Kindle, ficaram projetando trechos de poesia nas paredes cinzas, não sei o que lá. Ele comprou umas brigas boas. E assim, posso falar, mas pode falar de quem é a ideia? Uhum, pode. A ideia é desse cara aqui, viu? O Dória ligou pra esse cara e falou, meu, o que acontece, o que a gente faz agora? Este cara aqui, a gente tava indo pro Rio de Janeiro, a gente tava de carro indo pro Rio de Janeiro, era tipo uma meia-noite e pouco. Ele falou, Dória, faz o seguinte, compra um monte de Kindle e doa. Você não é rico, cara? A gente compra. Foi atrás da multidão. Vira o jogo. E aí, não sei se você lembra, a gente chegou no Rio de Janeiro 3 horas da manhã, por aí. Quando a gente viu, ele já tinha feito. A gente, caramba, o cara é bom mesmo. Era agilizadíssimo. Então, havia uma demanda das pessoas por esse discurso mais para ocupar o antipetismo. E o Bolsonaro, a gente sabe da época, ele tremeu demais com o Dória. Ele nem conseguia criticar o Dória em público, ele tinha medo. O Dória chegou a 100 redes sociais no começo de 2017, maior que o Trump. A gente entendeu o nível que ele chegou no Facebook na época. Não, é porque, o Renan, ali eu conheço porque, porra, eu trabalhei com o cara. O cara era um avião até agosto de 2017. Exatamente. Depois de agosto de 2017, entra dentro do saúde. Pô, nós temos o nosso queridíssimo Pô, acho que tá um pouco gripado, tá atrapalhando um pouco a conversa. Se puder, agradeço. Mas enfim, o meu ponto é o seguinte. Depois de agosto de 2017, parece que entra um espírito dentro da alma dele.
e o cara se transforma num candidato à presidência da República. Exato. Pensa 100% nisso, 100% nisso, e começa a sair viajando no Brasil para ganhar título de cidadão honorário. É, lembra, eu olhava aquilo e falava assim, pô, mas que o Dória tá fazendo? Assim, tipo, sei lá, em setembro de 2017, ele lá na Bahia, aqui na Bahia e tal, não sei o quê. Pô, mas acabamos, meu, tá aqui, o cara acabou de se eleger, vamos trabalhar, tem tanta coisa pra fazer. Eu acho que se ele, ó, vocês estão falando com um cara que trabalhou com ele, se ele tivesse ficado até o fim na gestão à prefeitura de São Paulo e saísse da prefeitura, voltasse pro LID, seguisse a linha de que eu não sou um político, eu sou um gestor, depois tentasse a presidência da República, eu acho que o cenário era completamente diferente, porque a imagem dele não seria destruída. É que quando ele chega e fala assim, eu ganhei eleição para governador de São Paulo, eu discordo. Eu acho que as pessoas elas podem ganhar por muitas vezes na quantidade de votos, mas politicamente é um desastre. O que aconteceu com ele foi isso. Ele ganhou de voto. Foi lá 51 a 49, né, com o Márcio França. Deixou ele perder. Mas ele destruiu uma imagem que ele construiu do tipo, porra, eu não sou político, eu sou gestor. Não, você é político e você é mentiroso. É que o lance é o seguinte, a meu ver, o que aconteceu com o Dória. É isso que rolou com o Dória. O Dória, ele de fato não era aquele cara que se chamava de direita. Ele não era o cara que tinha as características mesmo de persona de um cara que queria transformar o Brasil. Então, o que ele entendeu? Ele entendeu o movimento que estava acontecendo. Ele se colocou como uma ferramenta perfeita da demanda daquele momento, só que no fundo, tá? Eu falo isso com todo respeito a ele, era fake, né? E quando ele decidiu, quando ele percebeu que ele podia ser presidente da República, ele começou a ficar com tanto medo de rejeição que ele parou de ter as atitudes que o levaram, inclusive, a ganhar a eleição da prefeitura em primeiro turno. Vou dar um exemplo pra você. Ele se elegeu falando de discurso liberal, de não sei o que, não sei o que lá. Aí ele me faz uma reunião com o sindicato dos taxistas para regulamentar o Uber. Assim, é um giro 180 graus completamente, assim, inesperado. Aí ele vai e me elogia o Che Guevara. Nossa, por que que... Foram três. Foi o Che Guevara, foi o negócio do Uber, tinha mais uma coisa que eu não lembro o que que era. Mas, Arthur, isso aí ele tava tentando, Netflix, de alguma forma, atirar para tudo quanto é lado para ver o que que rolava. Entendeu? Ele falou, não, nossa, essas grandes empresas têm que ser taxadas, os serviços de streaming têm que ser taxados. E uma vez ele fez um convênio com o Sol da Paz. Ah, é verdade. Uma aqui, devolver. Assim, ele foi cometendo uma série de pequenos erros e ele não entendeu que ele teve um momento, você sabe disso, ele começou a tentar conquistar ainda em 2017 o PSDB. Para obter um nome para 2018. E ele não entendeu que ele não precisava disso, que o nome Dória, como grande prefeito e liderança antipetista fazendo uma gestão boa, seria suficientemente bom. Mas ele ficou naquela pira do preciso do PSDB e, honestamente, foda-se o PSDB. Aí ele teve que se unir, inclusive, com a ala do Bruno Covas, né? Porque a ala do Bruno Covas era a ala que não queria o Dória de jeito nenhum. É, uma ala mais tradicional do país. É, e aí o que ele fez? Ele, inclusive na época, né, para derrotar o André Matarazzo, na época da prefeitura, ele já tinha magoado essa ala. Ele foi lá e se compôs com essa ala, que o levou a tomar caminhos menos originais, vamos dizer assim, né? Enfim, ele se mostrou... E eu vou te dizer uma coisa, cara. Ele ter dado o salto para governador nem é politicamente um erro, porque você ser governador é muito mais tranquilo do que você ser prefeito, tá? E outra, o cara terminar o mandato, ficar 2 anos fora da política para voltar como presidente, existe um degrau ali. Eu acho que o problema foi não só esse, foi a falta de... A gente começou a entender ele, as pessoas começaram a olhar para ele como uma peça de marketing, não como um cara verdadeiro, entendeu? Mas, Arthur, isso começa por quê? Porque ele falou que era... gestor e não político. Já começou aí. No momento em que você sai candidato a governador, você está traindo de alguma forma o discurso que você fez. Sim. Não, não, ele foi para cartório assinar que não ia sair da prefeitura. Mas as pessoas não ligam para isso, cara. Você acha? Não liga. Não, mas eu acho que o lance dele morreu, a eleição dele era 18, nunca foi 22 a eleição dele. A eleição dele era 18. Ele tá, cara, ele teve mais de 10% de intenção de voto em pesquisa em 4 ou 5 meses de mandato, cara. Ele poderia roubar o antipetismo do Bolsonaro ali pra ele. Ele tava, na verdade, roubando. E fazendo uma coisa que o Bolsonaro não tinha condições de fazer. Entregando como prefeito. Ele peitava a esquerda e entregava. Todo dia um banheiro novo inaugurado na iniciativa privada. Ele não entendeu, assim, a existência do bolsonarismo.
que no fundo é a morte da revolução das pessoas contra o problema que envolve aquilo que você falou, que é como você vai explicar pra tua filha que ela vai viver num país injusto, num país sacana, é no fundo o erro que as lideranças tiveram. Em muitos momentos o Dória teve um erro muito grande de não entender que dava pra ser ele em 18 e que ele tinha que tomar a revolução pra ele. Naquela época eu conversava isso com ele. Cara, você não pode ser o cara anti-armas agora. Estão morrendo 50 mil pessoas por ano de homicídio. O Bolsonaro vai levar esse discurso. O Bolsonaro, ele tava ali, igual aquele time pequeno que tá enfrentando um time maior, só esperando o erro para fazer o contra-ataque. Ele meteu o negócio de errado, toma ele, sou da e pasta. E se manteve numa linha, né? Coerente. Coerentíssimo. Extremamente coerente. E o Dória queria só falar de iniciativa privada, mercado, liberalismo. E o Bolsonaro nem ligava pra isso. No fundo, o Bolsonaro lá, contra a reforma da Previdência, ele foi contra tudo que ele achava que poderia gerar problema. Favor de greve de caminhoneiro. E vou te falar, Renan, não foi isso aí que elegeu ele. Quem achar que a pauta liberal elegeu o Bolsonaro... Ninguém. A pauta liberal elegeu o Bolsonaro, amigo. O que elegeu o Bolsonaro é que era uma visão diferente, mais agressiva, forte, a galera queria dar uma chacoalhada naquela porra que a gente viu. E Paulo, quer ver uma coisa? Eu achava, quando o Bolsonaro ganhou, que o Bolsonaro ia fazer a seguinte coisa. Ele ia realmente entregar a condição política e econômica metade para a turma do Paulo Guedes e metade para o próprio Congresso. E ele ia ficar dando rolê de helicóptero militar. Ó, tô aqui ó, na Rocinha, estamos tirando os traficantes daqui. Eu achei que ele ia ter uma política anti-bandidagem fortíssima, que ia dar uma mega popularidade. Ele não teve mesmo. Ele não fez nada. Ele não fez nada em relação à segurança pública. Não tem uma medida assim que você lembra. Zero. Sem seu armamento, a defesa do armamento. Não é isso? Teve umas políticas que o Ministério da Justiça tocou com o Moro que redundaram em melhora e uma queda no nível de criminalidade. Legal, teve isso aí. Mas não foi o que a galera imaginava. Um choque de ordem. Só que a gente repara que outros líderes de direita estão fazendo isso agora. É. Tem um cara que a posição dele é discutível. O Bukele, lá no El Salvador, ele está com 86% de aprovação com opinião pública no país dele. Basicamente, ele prendeu 2% da população de El Salvador. 46 mil. 46 mil pessoas foram presas. 46 mil pessoas, cara. Ele acabou com as gangues. E assim, não é que ele prendeu com vergonha. Prendeu mostrando que prendeu. Ele fez um vídeo falando, vem cá que eu vou te mostrar o que acontece aqui. Enfileirou os caras tudo de shortinho branco, cabeça baixa, mãozinha aqui, mãozinha pra trás, policial imponente, correndo os caras pra lá, pra cá. Ele mandou, você tá ligado, ele mandou destruir o... Era é 18 ou é 28? O grupo 18. O grupo 18, ele mandou destruir as lápides que tinham menção a esse grupo, que é um grupo criminoso Magando. Deles lá. Né? E muita gente diz, é discutível, ele passou por cima de alguns procedimentos, que era o que a gente estava discutindo agora há pouco em relação a Lava Jato e o garantismo, não sei o que lá. Ele meio que fez o que tinha que ser feito, entendeu? E tá resolvendo o problema. Ele falou, eu tenho um problema endêmico aqui, né? E ele, inclusive no discurso dele, ele compara com o nazismo. Ele diz, olha, na Alemanha eles tinham tiveram um problema grave de nazismo. Você não pode ter nada com o símbolo nazista dentro da Alemanha. Nada, nada. Ah, um prato, uma toalhinha, você não pode ter nada. Então aqui vai ser a mesma coisa com os grupos criminosos. Quem que tá fazendo isso hoje no Brasil? Ninguém. No Brasil? Ninguém. Ninguém. Mas olha só. Ou alguma coisa parecida. Tem outro país. Tem o presidente do Equador agora, o Lasso, que tá fazendo a mesma coisa. Do El Salvador? Não, Equador. Ele tá imitando ele e a aprovação... Lá em cima. Subindo. Tem, assim, tem um padrão na América Latina. A América Latina é sempre corrupta, ela é patrimonialista, ela tem problemas com gangues, tem problema com narcotráfico e problema com violência. A gente está vendo agora iniciativas que estão resolvendo a questão da violência. O El Salvador, o cara, podemos discutir a efetividade, direitos humanos e tal. Ele tem um número de homicídios hoje por 100 mil habitantes igual aos Estados Unidos da América, em um ano e meio de trabalho. Então, assim, lei e ordem funcionam e a população gosta. Então, eu imaginei que o Bolsonaro ia garantir a popularidade dele fazendo isso. Ele nunca sequer tateou o assunto. Ele nem sequer tentou. Ele apostou numa treta com a imprensa, numa briga com a artista. Exatamente. Né? Ele ficou muito na parte ideológica, cara. E pouco na parte prática. E aí chegou um cara e prometeu picanha e levou os votos dele. E levou. Agora, vamos falar um pouquinho de governo. Não, de picanha tá quase pronto. Essa churrasqueira, eu não entendo muito, mas é muito rápido, não, né, Renan? Arthur, isso aqui é o seguinte... Eu quero ver o estilo, você vai cortar essa picanha fazendo bifes. Eu programei a churrasqueira no meu app
Então eu já deixei ela toda. Não, tô brincando. Ah, brincando. Falar, não, pera lá, velho. Aí já é demais, cara. Dá pra. Não, tô brincando. Mas tem churrasqueira que, meu, você tá todo digital. Você regula tal, ele altura, tempo. É um negócio muito louco. Mas enfim, papo de Faria Limer, isso. Total. É porque assim, né? Eu acho que a arte do churrasco é ter um churrasqueiro meio manual fazendo a parada, é, né? É, total. Senão você liga no iFood, pede uma comida, ela chega pronta. Cá entre nós, assim, gosto muito do carvão Dória. Sabe como é que é o carvão Dória, né? Okay. É aquele que você não suja a mão. Ele vem inteirinho, você vai lá, picota ele e coloca na churrasqueira exatamente. Entendi. O carvão com o saco e tal, e não suja a mão. Tem feito um esse sucesso é isso. Manual, né? O problema é que aqui o churrasqueiro é o Paulo. Exatamente, esse é o problema. Vamos falar um pouquinho de governo Lula, tentar fazer uma comparação aqui, já que vocês manjam bem de política e o papo tá muito legal. Aliás, deixa eu agradecer, nós estamos com uma gigantesca audiência, Renan, Arthur, sei lá, tá quase 4 mil pessoas nos acompanhando. Uepa! Simultaneamente. Muito obrigado, turma. Se vocês puderem deixar o like, verifiquem se vocês estão inscritos aqui no canal e compartilha que a gente vai continuar com o papo aqui. E olha, se vocês quiserem ver bastidores aqui do Talk Churras, entra lá no Instagram, Vida com Histórias, viu? Certo, Felipe, meu querido Felipe Campos? Bunda. Tô brincando. Felipe Andrade. É muito legal o Instagram lá. Depois entra lá. A Laís sempre posta uns bastidores aqui do nosso papo. E quem quiser fazer perguntas, superchat. E quem quiser nos fazer perguntas, mandem superchats aqui pra gente que a gente faz pros caras. Eu gosto daqueles grosseiros, sabe? Superchat grosseirão. O grosseirão, é, né? O grosseirão. Aquela pancada. É, aquele que suja a mão. Claro. Deixa eu tentar... Ah, tudo com seu visual de mecânico falando de sujar a mão. Deixa eu tentar fazer um paralelo aqui com vocês e vocês me falam se eu tô viajando muito. A gente pode dizer que a Janja hoje é o novo Carluxo? Olha, brilhante, cara, eu vou... acho. Então, a gente tava falando disso essa semana. Cara, a Janja, assim, imagina o seguinte, Paulo. Imagina que você é um cara old school do PT. E você passou por vários problemas com... Precisa ir no banheiro, Renan? Você só rapidinho. Ele vai tirar o microfone, que é muito importante. Vai dar uma de Big Brother. Se puder não colocar o microfone nesse momento, vai causar um pouco de... Imagina o seguinte, Paulo. Imagina que você é um cara old school do PT. Você passou pelas mais diversas crises com o seu companheiro Lula. E aí você tá lá, meu. E aí o cara é preso. E aí o italiano Palocci vai preso também, e aí o Delúbio Soares delata, e você, meu Deus, tô vendo a casa cair, aí o Zé Dirceu vai preso e não sei o quê, aí você resiste a tudo isso, aí o Lula vai preso, você resiste a tudo isso, aí chega uma novinha, fica dando bom dia e boa noite, presidente, lá na prisão, né, conquista o Lula pelos meios mais primitivos possíveis, né? Através do sexo, vamos falar a verdade, né? E ela passa a atrapalhar todos os seus planos. Você imagina como está a galera do PT, cara? Você imagina como está a cabeça de um cara... Você acha que tá muito tenso lá internamente, muito tenso, né? E você vê reflexos disso, inclusive na imprensa, Paulo. Se você pegar, por exemplo, a Mônica Bergamo, ela é, assim, petista, tá? A Mônica Bergamo é petista. Só que ela é de uma ala do PT... que ela é simpatizante de uma ala do PT que não tá gostando nada da Janja. Que é mais raiz. Que é mais raiz. E você vê que ela já deu espaço, a gente tava contando essa semana, ela já deu espaço 4 vezes para matérias batendo na Janja. A última foi agora em que analistas, né, midiáticos dizem que a Janja só atrapalhou nessa briga da Shopee. Que ela entrou lá dizendo que não, a taxação é pra empresa, não é pro consumidor, não sei o quê. Ela então, tá aqui, eu acho que ela tá bem deslumbrada, né? Mas muito, né? Muito deslumbrada. Irmão, ela, tá, ela é a nova novinha do pedaço. Agora, que anda com a bolsa de não sei quantos mil reais, vai pra cima e pra baixo. Quando, e faz e acontece. Quando a gente tem uma fala dessa, o que a esquerda por muitas vezes faz é nos acusar de machistas, de, sei lá, pessoas que não sabem de alguma forma... levar, né? Se o marido da Dilma tivesse fazendo isso, ou sei lá, o Bolsonaro, ou sei lá, a namorada do Carluxo, a namorada do Renan virou presidente, o Renan é o primeiro damo lá do Brasil, primeiro senhor, aliás, damo não, senhor, né? Primeiro senhor do Brasil e tivesse agindo politicamente. Você teria a mesma crítica? Mas com certeza. Teve um vídeo meu que eu falei exatamente a mesma coisa. Se a Dilma fosse presidente e o marido dela
fosse dar a mão pro presidente dos Estados Unidos junto com a presidente. Você lembra dessa cena, Paulo? Lembro. Eles foram para os Estados Unidos e na hora do presidente do Brasil, um chefe de Estado brasileiro, cumprimentar um chefe de Estado americano, que é um ato simbólico, tem uma janja no meio colocando a mão também, né? Se fosse o marido da Dilma, numa visita oficial do chefe de Estado brasileiro, no caso a Dilma, dando a mão ali pro presidente e o marido da Dilma no meio, você pode ter certeza que isso ia virar matéria em tudo quanto é lugar. Meu Deus, é um machismo, não sei o que. Ai, apesar que de esquerda pode tudo, mas é óbvio que isso é uma afronta, é óbvio que mas isso é. Mas o Arthur, ela tá forte, hein? Ela tá indicando ministro, vetando gente, ela tá forte porque ela tem a benção do ligando pra emissora de TV e pedindo pra demitir jornalista, sei. Eu acho que ela tá falando mesmo pessoa. Eu sei, porque o próprio já me contou. Sim, sim. Então, eu acho o seguinte, e aí? O que que a sociedade faz em relação a isso? Olha, cara, eu falei pro Renan o seguinte, eu não sei o que a sociedade vai fazer, mas se a gente virar um Brasil de briga entre Janja e Michele Bolsonaro, eu vou embora. Aí eu falo, agora já não tem mais jeito. A gente já teve que aturar os dois, já teve que tirar os filhos dos caras. Agora as esposas dos caras, aí também já não dá. Agora, né? Posso falar quem tá reagindo muito rápido a isso? O Zé Dirceu. Você tá acompanhando como a Mônica Bergamo, que a gente sabe muito bem que é a amicíssima do Zé Dirceu, tá fazendo uma série de matérias. Ah, o Arthur já comentou. Acabei de falar falou. Isso. Isso dessa questão envolvendo as matérias e tal. Outra coisa, o PT é uma estrutura orgânica de mais de 30 anos. E é um partido com histórico, que tem uma lógica de hierarquia. A Janja, literalmente, ela deu um salto pro outro. Ela era uma militante de quinta categoria, que ficava dando bom dia pro Lula, aplaudindo ele, e depois começou a fazer visita íntima pra ele. Do nada, agora, ela faz as nomeações, e é fato, ela faz nomeações lá dentro, ela e arruma faz. Briga. Da esporro no Rui Costa. Cara, quando eu vi no Twitter da Janja uma foto dela com o Haddad e ela escrevendo assim, aqueles que querem a nossa briga não vão conseguir. Tipo, querida, como assim? Não tô entendendo. Tipo de briga é ridículo, que vai ter com cara. Você, querida? Porque ela tá participando de reunião ministerial, ela tá palpitando e assim... É uma coisa um pouco nova, assim, porque eu, pelo menos, acho que se você pegar as primeiras damas que a gente teve, até a própria Michelle Bolsonaro, elas não estavam com essa pegada política do jeito que ela tá. Porque ela tá com uma pegada administrativa. Sim. Não é, tipo, uma representação. Ela tá simplesmente querendo ser uma presidente da República. Tem gente que aposta até que o Lula poderia, lá na frente e tal, renunciar para ela ser candidata. Vocês acreditam nisso? Eu vou falar uma coisa que que explica muito isso. Será? Um aliado do Lula, não é bem um aliado, mas é uma pessoa que foi presa na Lava Jato, conhece o Lula profundamente, falou. Ele disse, Renan, o Lula tá cercado dos advogados que defenderam ele ali durante a condenação dele. A mulher dele é a mulher que fazia visita íntima para ele durante a prisão dele. Um cara que toca a segurança dele trabalhava ali na prisão em Curitiba, naquele processo. A cabeça do Lula ficou completamente condicionada pelos mais de 500 dias que ele passou na cadeia. Aquilo forma a cabeça da pessoa. Ficar preso 500 dias não é brincadeira. E a cabeça do Lula está completamente condicionada por isso. Quando ele montou o governo, quando teve aquele período de transição ali, não por transição, quando ele assumiu o governo e ele não foi morar no Palácio da Alvorada, se você lembrar, ele ficou morando num hotel. O andar que ele estava no hotel estava com o advogado dele, o cara da segurança e a Janja. O Lula criou uma estrutura por cima da estrutura do próprio PT e do próprio governo, que é a estrutura da turma dele que defendeu ele. Tanto que o nome dele pro STF é quem? É o advogado dele. Cristiano Zanin. Zanin. Então, o que o cara me descreveu, que é muito preciso, é a cabeça do Lula não é mais a cabeça do PT. É a cabeça do Lula que ficou preso. E é com essa turma que ele vai. E o PT não tá... É um corpo estranho no PT. O PT não vai necessariamente aceitar isso. Então... Como é que pode certas pessoas mandarem mais do que a Gleisi, que, por exemplo, carregou o piano do PT, partidário durante o período da prisão do Lula. Ela carregou o piano. Lindbergh carregou o piano. Não só da prisão, mas assim, de toda a jornada até chegar na prisão. Um a um caindo. Ó, ponto excelente. Delação de não sei quem. Não, é maravilhoso, pelo amor de Deus. Isso é o que o brasileiro precisa. Certo? Estamos segundo o Lula, uma cervejinha dessa, ele resolvia a guerra da Ucrânia, né? Mas vocês sabem que, às vezes, o que a galera quer é bem menos complexo do que a gente imagina, né? A galera quer um pouco de paz, sim, uma tranquilidade, poder ter acesso a um negócio desse. Enfim.
Então vocês acham que, meu, ela tá deslumbrada, só pra finalizar esse assunto? Completamente deslumbrada. E isso vai ter que tipo de consequência política? É, conflitos internos dentro do PT que já estão acontecendo agora. E conforme ela vai errando, como ela errou agora nessa crise da Shopee, que eu acho que é um erro quase capital, vai haver uma repactuação dentro do governo pra ver quem é que manda e quem não manda. Uhum. E eu acho que vai ter uma reforma ministerial em algum momento. Então vai vir, se não vir de dentro do PT, mas vai vir do Lira. Ela palpita ou não? Vai diminuir. Necessariamente, porque se o Lula continuar dobrando a aposta, aí assim, a crise vai ficar muito grave. Eu não vou falar aqui agora em impeachment, eu acho muito tosco quem fica banalizando, vai ter um impeachment já, igual, assim, ó, na turma do bolsonarismo já entrou com 4 pedidos de impeachment diferentes. Não tem clima político, nem mobilização da sociedade. Só que é pior, cara, porque aquela história, eles fazem tanto essa analogia de arma no coldre, às vezes a arma no coldre é mais poderosa do que ela, se você ficar sacando a arma toda hora e você não tem bala, os caras falam, então saca isso aí, meu. Eles estão banalizando uma ferramenta importantíssima, talvez a única ferramenta que a gente tenha, para tirar o poder do PT antes dos 4 anos. Sim. Né? Agora, vamos concordar com o Lula uma coisa? Uma picanha com uma gordurinha realmente é essencial. Sim. É civilizatório. Faz a diferença. Faz. Vamos falar de Bolsonaro um pouquinho, entender, porque essa semana saiu uma notícia de que ele estava pensando em sair candidato ao Senado. Ele fica inelegível antes, né? Ou não? Eu acredito. Cara, vou te dizer uma coisa. Se o Bolsonaro não ficar inelegível, tudo pode. Mas você pode fazer o que você quiser. Não, eu acho, Arthur, se ele não ficar inelegível, vai ter consequência na eleição para prefeito. Porque o que ele fez. Mas você acha que ele fica antes de 2020? Eu vou te explicar, porque a galera, meu, não trabalhou na área pública, ela não faz ideia do que é isso. Na área pública, você tem uma coisa chamada ordenador de despesa. Sim. Que é o cara, de alguma forma, que vai lá e, meu, manda 1 milhão pra cá, 2 milhões pra lá e tal. E a lei brasileira, a Constituição brasileira, a lei eleitoral brasileira, ela é clara. Quaisquer movimentações em que, de alguma forma, afetem a eleição num determinado período de tempo, exato, 6 meses antes, se eu não me engano, são seis meses antes. Meu amigo, você não pode fazer nada, cara. E aí, assim, quem não pode? Não é o Bolsonaro que não pode. É o Rodrigo Garcia na época, vai ser o Tarcísio agora. É o prefeito daquela do interior, de não sei da onde. Não é uma coisa visando o Bolsonaro. É a lei que todos os administradores, de alguma forma, olharam pra ele e falaram, pô, eu não posso criar um benefício social 6 meses da eleição. Exatamente. Porque eu vou me fuder. Então, a imprensa, por muitas vezes, ela tá pegando e olhando o seguinte. Ele reuniu os embaixadores. Reuniu os embaixadores. Acabou o Brasil! Amigo, isso aí é assim, é um grão de arroz. Sim. Os caras não têm noção do que é você simplesmente pegar 37 bilhões de reais a 6 meses da eleição e criar auxílio pra taxista, irmão. Vocês estão loucos. Paulo, cara, olha só, eu fui no Monark outro dia. Vocês estão loucos, irmão. E falei isso. Eu falei, imagina um prefeito, porque assim, não é que o Bolsonaro inovou fazendo isso. Você acha que nenhum prefeito da PQP, do interior, já não fez essa ideia? Porque basta um prefeito fazer o seguinte, você está numa cidade de 15 mil habitantes, 20 mil habitantes, no último mês, eu vou dar subsídio para os postos de gasolina da cidade, vou ter gasolina com metade do preço. Você compra a volta da galera com isso. Renan, alguém já teve essa ideia antes do Bolsonaro e já tem julgados. Turma, tribunais. Se o Bolsonaro não... deixa eu deixar isso registrado. Isso aqui não é uma torcida, tá? Isso aqui é uma análise. Porque aí chegam os caras, ele tá torcendo. Não, eu tô analisando. Aí você gosta da análise bem, você não gosta, o problema é teu. Mas eu quero que você pense o seguinte. Qual é a consequência da não inelegibilidade do Bolsonaro? Presta atenção no que eu vou falar agora. Em julho do ano que vem... agosto do ano que vem, sim, época de campanha eleitoral, eleição para a prefeitura de São Paulo, Ricardo Nunes em São Paulo, Eduardo Paes no Rio de Janeiro e tantos outros prefeitos por aí, sabe o que eles vão fazer? Passe livre para todo mundo. Bom, isso já, você sabe que isso vai acontecer já, né? Eu sei, mas se ele quiser, ele pode fazer na boca da eleição, sim, fazer o negócio rolar para valer e, meu amigo, ninguém vai poder questionar nada. Bom, criar um Bolsa Paulistana. Acabou. E outra coisa, o precedente, e esse é o ponto que você está certíssimo, um precedente que é aberto, dando um julgado que não torna o Bolsonaro inelegível, ou seja, não condenar o Bolsonaro por isso, tem uma consequência, vou falar igual julgado, erga omnes, que afeta todas as eleições em todos os municípios. Todos. E acabou. Então, ele tem que ficar inelegível.
E é por esse tema, e não realmente os temas ideológicos que a imprensa fica tarada. Ah, cara, ele chegou tarada. A usar mas dinheiro... Mas a imprensa não fala disso. A imprensa tá falando da reunião dos embaixadores. Sabe, cara, você tá aí no meio, cara. É difícil. Você, assim, porque você viveu o mundo da política e o mundo da imprensa. Você sabe que tem uma muralha separando as duas coisas. É muito difícil o pessoal entender o que realmente importa. Não, o Bolsonaro chegou a usar dinheiro diretamente na campanha. Né? As motocicletas são campanha. Né? Ele usou o dinheiro público, inclusive, na campanha. Se você não quiser só falar do auxílio, mas falar disso. E outra coisa, a gente estava também falando nas nossas lives lá. Uma coisa que é batom na cueca demais para, inclusive, usei a expressão do Cajuru para o mesmo caso, para, inclusive, mediaticamente ser explorado. A questão das joias, cara. A questão da joia, ela é muito direta. O Bolsonaro pegou uma joia, uma não, né? Pegou joias e levou e tentou pegar para ele. E algumas ele pegou, inclusive. Né? Isso é outra coisa também que é um absurdo, cara. Você não tem como o cara fazer isso e ficar impune. Porque se ele puder, Arthur, tudo pode. Aí tudo pode, cara. Eu entendo o negócio das joias, concordo. Mas eu insisto. O negócio da questão orçamentária é infinitamente superior e infinitamente estratégico para uma mudança de resultado eleitoral. O Bolsonaro só conseguiu ter o desempenho e colar no Lula do jeito que ele colou e principalmente reduzir a vantagem que ele tinha no Nordeste por conta disso. Perfeito. Eu concordo, gênero e grau. É visível. E, inclusive, do ponto de vista jurídico... Era para ter sido mais a distância. Sim. Se do ponto de vista jurídico e sistêmico faz mais sentido... Mesmo do ponto de vista político que você está falando, é ainda mais saboroso esse argumento, porque ele é muito impessoal. Não dá para o Bolsonaro falar que está sendo perseguido por conta disso. Ainda mais porque já tem julgado sobre esse caso. Como já tem julgado, o tribunal mudou para ajudar o Bolsonaro? É só ele seguir o que ele já vem fazendo. Sem dúvida. Não, é fácil para eles. E eu acho que tornar o Bolsonaro inelegível, só desculpa te... Claro. Muda todo o jogo e não é bom pro Lula. Não é bom, claro que não. Óbvio. E o Lula não quer isso. Eu acho que não quer, mas eu também não... Eu acho que o Lula, ele passa a ser limitado por certas coisas, por exemplo, a vontade dos tribunais superiores. E eu vou te dar um exemplo do que acontece. O Bolsonaro sabe que tem esse jogo, que envolve vontade de tribunais superiores do próprio Lula, e quando ele sinaliza, serei candidato ao Senado... O que ele tá querendo dizer? Eu tô fora do game, meu velho. Só vou ficar lá. Claro. Não precisa tirar meu... Vamos fazer um acordo. Não quero guerra foro privilegiado. Com ninguém. Meu foro privilegiado. Quero guerra com ninguém. E taca no Senado, um ciclo lá de boa. Agora, vocês reparem uma coisa, né? Arthur Duval, ele não come a gordurinha. Então ele criou um espaço dentro da mesa específico para gorduras. Você gostou, cara? Isso é bem Faria-Limer, cara. Ah, pelo amor de Deus. É um nojinho da gordura. Eu acho que carne sem gordura não é carne. Oh. Mas... Isso aqui... Sou um cara democrático. Isso aqui é o paladar infantil do Arthur Duval. Porque comer a carne, a gordura é o que dá o sabor. Na prática, o Paulo... Sabe quem falou a mesma coisa de mim? Aquela Bárbara Gância. Ah, o que ela criticou no meu Twitter o meu paladar infantil porque eu não bebo vinho. Tá, mas você nesse ponto você tá errado. Tá bom, Bárbara. Tá bom, extrema imprensa. Tudo bem. Vinho, sei lá, 9 mil anos de existência. Não. Vinho vence você. Eu não falei que o vinho é ruim. Falando que eu não gosto. Escuta, deixa eu pedir para todo mundo que está nos acompanhando aí. Nós vamos daqui a pouquinho chegar a 5 mil pessoas ao vivo nos acompanhando. Muito obrigado pela audiência de vocês. Obrigado por vocês estarem aqui batendo um papo ao vivo no Talk Shows nessa terça-feira. E ó, nós estamos com uns 2 mil likes. Senta o dedo no like aí, turma. Ajuda muito a gente a ganhar mais alcance na plataforma. Aliás, eu faço... Porra, ajuda muito. O like é o que levanta. Meu, estamos com 4 mil pessoas, 2 mil likes. Senta o like. Metade não deu like aí, pô. Ajuda pra caramba. Escuta, nós temos superchat, Dani? Nós já temos. Manda um aí. Já? Manda aí. O que nós temos? O Kaique Vinícius está perguntando, prezado futuro descalvo, boa noite. Corrupção não foi capaz de derrotar o Lula e o PT. Um péssimo governo em termos econômicos pode enterrar essa figura política e esse partido de vez? Posso começar? Eu acho. Cara, essa é uma belíssima pergunta. Olha só. Repete a pergunta para o pessoal ouvir, Paulo. A pergunta é o seguinte, a corrupção não foi suficiente para ganhar do PT, o tema corrupção, né? Qual que é o caminho daqui para frente, né? É basicamente isso que ele está perguntando, não é isso? Em termos econômicos. Essa é a tua, em termos econômicos. Bem clara, o eleitor do Lula ideológico,
existe, ele é mais ou menos 30% do eleitor do Lula. Tá? É o eleitor ideológico. Tipo, a galera urbana, funcionários públicos que ganham bem, galera de Pinheiros que vota no Boulos. Esse cara existe e é importante pro PT. A base do eleitor do Lula é um eleitor humilde, que ganha muito pouco, que acha que a vida dele melhorou quando o Lula foi presidente da primeira vez, porque de fato o cara aumentou a renda dele, que gosta dos programas assistenciais que foram criados no governo do Lula. Portanto, ele é muito fiel ao Lula. Ele tem uma imagem messiânica do Lula e em algum momento ele comeu alguma carne, uma picanha, e o Lula soube trabalhar o imaginário. Se, como ele acha que o Lula é um anjo criador de fartura, se a questão econômica não for resolvida nos próximos um ano e meio, dois anos, este cara vai se ressentir com o Lula. E o mito do Lula caiu, e aí esse cara começa a achar tudo isso. A questão econômica afeta muito mais o cara do Lula. Porque, Paulo, olha só uma coisa que é interessante. O Bolsonaro privilegiou no orçamento o Nordeste, não o eleitor dele que é Centro-Sul. O Bolsonaro não melhorou a vida da classe média. A classe média penou durante o governo Bolsonaro. Ela, via de regra, ela empobreceu. Ficou com gasolina na cara a maior parte do tempo. E ainda assim a classe média votou no Bolsonaro pelo antipetismo e também por questões ideológicas. A classe média tem o luxo de tomar uma decisão dessas. A pessoa mais pobre não, ela quer resultado econômico. Lula se tornou mito dele por questões econômicas. Então, nisso que você falou é essencial. O eleitor do Lula quer resposta econômica. Não, e digo mais, a real é que é o seguinte, o brasileiro, o Brasil real, não liga pra corrupção. É feio falar isso, mas é verdade. O brasileiro não liga pra corrupção. A gente fala tanto de, cara, quantos corruptos não estão se perpetuando no poder há não sei quantos anos. Os caras põem os filhos deles, põem os netos deles. Como é que esses caras chegam lá? Esses caras chegam lá através do voto. No fim do dia, a real é o seguinte, o brasileiro não liga pra corrupção. Haja vista que você tem muita compra de voto, você vender o seu voto também é corrupção. Então, a corrupção, a verdade é que não derruba ninguém, cara. Né? É muito raro você ver... Ou seja, não deve ser uma pauta que essa oposição vai abordar, você acha? Eu acho que vai força? Porque a oposição é burra. Entendo o que eu quero dizer. Eu quero entender de vocês o seguinte. O que vai pegar hoje na política brasileira vai ser que tipo de discurso? Que o Lula é corrupto, que a economia é uma bosta, ou que os valores da sociedade brasileira foram perdidos nesse governo? O que eu acho são, são seguinte, três vertentes diferentes de raciocínio. Perfeito, não, perfeito. Eu acho que o dos valores é o último, tá? No máximo. Não, cara. Você acha que os bolsominions vão ficar falando de valor? Eu acho que não. O Nicolas tá ali nisso. Eu não acho, cara. Eu acho que eles vão bater muito na pauta de corrupção. Não, ao contrário. Não, a oposição. Tô falando, a oposição, Nicolas, etc. E acho que vão ficar forçando, claro, no discurso comportamental, etc. Mas não vão saber explorar isso. Eu já subestimei a pauta de valores e costumes. E me arrependo, hein? Não, eu não subestimo muito, pelo contrário, né? Pelos números em rede social, cara, esses dias eu postei um meme com a Amanda, que foi, eu não lembro o que que era, alguma coisa de agenda trans, tipo assim, deu 110 mil likes. Acho que, se não me engano, foi o meme mais curtido do meu Instagram, da história do meu Instagram. Essa pauta move o mundo, tá? Essa é a grande pauta. Mas por isso que vai inclusive pegar o Nicolas, que é hoje o maior político em redes sociais do Brasil. O Nicolas é isso. Todo mundo que tá bombando em algum momento tá bombando falando de agenda de valores e costumes. Então, óbvio que esse é um caminho e o Lula tá dando carne pra isso aí. O Lula tá. A picanha dele é uma picanha moral. É o Todes. É o Todes. Não, sim. Então mas eles vão investir. Mas assim, isso já tá. Mas o Todes chega? Essa é a minha dúvida também. Puta que pariu! Claro, se tem uma coisa que vai chegar com a pessoa mais pobre é o Todes. O lance é o seguinte: o pobre brasileiro, ele é muito pragmático, ele aceita o Todes. Se tiver a picanha, vamos falar aqui em termos bem... Se a vida dele melhorar, ele comprou uma televisão nova, ele comprou uma moto, se ele tá muito pobre, ele tá comendo melhor, ele aceita todos, ele não tá ligando muito. Ele é alheio a isso, tá? Agora, se a comida não tá boa, se a vida não melhorou, se a grana não tá chegando no bolso, se ainda o cara tá lá enfiando todos no rabo dele, esse cara vai ficar muito pistola. Você acha que isso faz fazer a diferença? Faz, porque assim, pô, a classe D e E, ela é evangélica hoje. Sim. Cada vez mais evangélica. E isso, o Bolsonaro tá soube chegar nessa galera. Chega, porque essas pessoas nos últimos 5 anos... Por que a gente fala assim, pô, o discurso bolsonarista? E você teve colegas aí de bancada ali que você vê que apelam pra esse argumento. O discurso Bolsonaro, ao longo do mandato dele, ficou cada vez mais raso. Por quê? Porque tem razões econômicas e estruturais para isso. Uma massa cada vez maior de pessoas mais humildes entraram no mundo digital,
comprando celulares e conseguindo uma internet aqui e ali. E essa pessoa começa a compartilhar conteúdos condizentes com a situação dela, que em geral não teve uma educação boa. Então essa pessoa, ela entra de maneira muito tosca nos redes sociais. Outro grupo que também começou a usar muito, o idoso. O idoso não estava inserido na rede social. Então, esse discurso moralista, ele vai chegar, as pessoas não têm discernimento, que vai, que vai. O problema é o seguinte, a maior parte, não a maior parte, mas... há um problema moral. Assim, eu tava vendo agora, você citou da tua filha, você não quer que a tua filha aceite viver num país em que tua filha possa normalizar a ideia de corrupção. O que eu ensine pra ela, isso que eu vou ter que mostrar ao mundo como é pra ela. Agora, outra coisa, eu tava vendo um vídeo agora, basicamente de um drag queen, com um grupo de crianças de 7, 8 anos, em que ele assinava as crianças, é na Inglaterra isso, a fazer uma dança sensual igual um drag queen pra crianças de 6, 7, 8 anos. Eu sei, pô, você tem os liberais aí, eu não sou liberal nessa matéria, isso é uma insanidade. Agora, aceitar isso, que tipo de civilização nós nos tornamos? Que tipo de povo a gente tornou? Em que um drag queen tá ensinando uma criança a fazer uma dança erótica. Isso tá acontecendo na Inglaterra, e a gente imita tudo de ruim que vem de fora, e as pessoas vão ver isso acontecer. Você não viu o Daniel Radcliffe, que é o cara do Harry Potter, que fez os filmes do Harry Potter, todos os filmes do Harry Potter? Ele disse que, meu, a criança tem que ter a liberdade para fazer uma transição de gênero. Eu vi. Ele falou isso. Vi. Brigando com a autora do livro. Eu olhei e falei, não é possível que esse cara tá falando isso. A J.K. Rowling, ela foi cancelada duas vezes por conta dessas pautas, né? Essa é a grande pauta no mundo. Meu ponto é o seguinte, eu acho que a gente vai ter o Nicolas de peruca falando que ele é a Nicole, eu acho que vai ter isso, mas eu acho que a oposição, por ser uma oposição rasa e burra, ela vai ficar ainda presa no tal do Nine, né? Que é o seguinte, a gente vai fazer oposição mostrando que esses caras são comunistas corruptos, né? Haja visto o que aconteceu na comissão em que o Flávio Dino foi ali... ele entrou no covil dos leões conservadores, né? E destruiu um a um, basicamente, fez piada com aquela oposição, né? Que não sabia o que fazer. Você falou aqui, né, do eu já tô confundido, tô tanto interagindo com você que eu esqueço. Você falou aqui nas lives da liderança da oposição, que os caras chegaram ali. Pô, basicamente era o Jordi lendo discursos, né, das narrativas. Esses dias galera. Eu tava vendo, sei lá, a fala de algum deputado que chegou e falou assim, ó, gente, não importa o que o Flávio Dino fez, esqueçam isso, só lembrem de uma coisa, ele é comunista. Comunista, mas... do PC do B. Mas partido comunista. Eu fiquei olhando aquilo e falei, gente, será que isso aí ainda vai colar? Tipo, meu, vamos avançar na discussão. Sabe, não dá pra ficar nessa se o cara é comunista ou não é. O cara já chega assim, eu sou beleza, comunista. O cara eu sei que ele é comunista, mas. Não, ele chega. Não, eu tô falando assim, ele chega e fala assim, o próprio fala, sim, eu sou comunista. Isso. E hoje tem uma galera na internet crescendo, não é. O Constantino gosta muito dessa expressão, os socialistas fabianos que ficam disfarçando que... Não. O cara fala, eu sou comunista mesmo. Né? O cara chega lá e fala, eu acho que tem que fazer revolução armada, eu acho que a China é um modelo de país pro resto do mundo e não sei o quê. E esse discurso raso, né? É como eu falei, por isso que eu tô falando, existe um distanciamento entre as pautas que estão pegando no mundo, né? E o que a oposição, a pergunta foi, o que a oposição vai usar pra bater no Lula. Eu acho que a oposição vai bater muito nessa pauta de corrupção e vai ficar pra trás. Eu acho que é isso, né? Porque eu acho, de fato, que a grande discussão no mundo, e eu não acho que seja uma discussão rasa, eu acho que é uma discussão muito, muito, muito importante, é dessa pauta comportamental, porque assim, hoje, não é que eles estão pregando uma agenda de tolerância, não é isso, uma agenda de inclusão. Eles estão pregando uma agenda de intolerância com aquilo que hoje a gente considera normal, né? Existe uma agenda contrário a tudo aquilo que a gente acredita ser o que eles chamam, né, de heteronormatividade. Sim. Que nós vivemos numa sociedade heteronormativa. Mas realmente. Eu só tenho uma dúvida em relação a isso, Arthur. Se isso aí... O Renan acha que sim, eu tenho minhas dúvidas. Eu acho que existem mundos diferentes. O mundo da internet, você citou, por exemplo, do vídeo lá que você fez nessa pauta trans, se eu não me engano. Deu 110 mil likes. Isso aí é um mundo extremamente relevante.
Mas eu tenho minhas dúvidas se esse mundo, de alguma forma, hoje, ele tá penetrando. Não, eu acho que... Se esse mundo, ele tá chegando numa camada mais pobre, numa massa real mesmo. A galera do Bolsa Família tá lá de olho o tempo inteiro na pauta trans. Eu tenho muita dúvida. Você tá dizendo o seguinte... Acho que a cada ano, a cada dia, a cada semana, mais pessoas estão tendo acesso a isso. E é só você olhar os gráficos, sei lá, de acesso à internet, telefone celular, o cacete. Mas eu ainda acho que isso é um mundo não, mas específico. Eu não acho, porque é o seguinte. Primeiro que se você pega, por exemplo, as grandes emissoras que chegam nessas classes, você pega a Globo, por exemplo. A Globo bate direto nisso. É o tempo todo insistindo. É malhação com dois caras namorando uma mina. E é transição de gênero não sei aonde. É desenho no Netflix. É desenho no Cartoon Network. E como o Renan falou, essas classes... C, D e E, elas são hoje majoritariamente evangélicas. E os pastores batem muito nisso. Eu tô falando que assim, você pega na Assembleia lá, na Assembleia Legislativa, eu tô dizendo, você pega um deputado até com pouco voto, que é um pastor, a pauta dele é só isso. É 99% disso. Então eu acho sim que isso tá chegando. A sua pergunta talvez seja no sentido de o quanto que esse discurso encanta, vamos chamar assim, os jovens. Aí também eu também tenho uma discordância com o Renan aqui. O Renan acha que isso é uma pauta perdida, que o mundo se transformou e que isso tende a crescer cada vez mais. Eu acho que há um teto, e esse teto para eles é mais baixo do que a gente está prospectando. E eu quero crer que seja assim. Tá? Tô falando assim, você acha que tem o limite? Eu acho que tem um limite. Eu acho que existem. Eu acho que dá sim pra você manipular a cabeça de uma criança pra ela achar normal o que não é normal. Dá pra fazer tudo isso. Só que eu acho que nessa transição você encontra barreiras, inclusive naturais. Agora, você vê que negócio curioso, né, Renan? Os caras que são mais à direita, vamos pensar assim, do espectro político, eles têm uma facilidade maior de diálogo com o evangélico do que com o jovem. Até pela questão da pauta de valores. Quando a gente inverte isso, a gente vê uma esquerda dialogando com o jovem muito mais do que uma direita. Há exceções, como por exemplo o próprio MBL. Vocês são um movimento que dialogam com o jovem hoje. Aliás, movimento composto por jovens. Basicamente, público jovem. Mas é uma exceção. Essa Sim. galera, ela tá dialogando com o tiozão e com a tiazona. Sim. E aí? Vamos lá, assim, são muitos pontos pra gente colocar, mas assim, eu quero ajudar a galera a ter uma compreensão do como é que funciona isso. Você falou assim, o cara do Bolsa Família, esses discursos não chegam, tá? Não sei, é uma dúvida. Não, esses discursos não, é uma não tá chegando tanto nele, não. Eu vou falar uma experiência que eu tive que é bem legal. Eu conheci um pouco do trabalho do Janones e analisei as redes deles. O público do Janones é classe D e E, mulher, 80% feminino. Quais são as causas do Janones? Absolutamente materiais, é grana. Tipo assim, dê grana pra mulher solteira. Olha, assim, ele pegou mãe solo, fez uma campanha pra ter uma bolsa pra mãe solo. Vamos aumentar o auxílio. Então, ele pegou um padrão. O que que engaja no público dele que é mulher e pobre? Grana. Grana. A grana tem que vir de algum momento. E quando ele não arrumava muitas brigas, por isso que a pessoa não gostava de politização. A pessoa só queria saber se o Janones estava brigando com os poderosos para dar dinheiro para os mais humildes. E elas viam uma coisa muito útil. Assim, se o Janones está sendo útil, o dinheiro vem para mim, eu gosto do Janones. Se o Janones ficar muito papo furado, eu também estou fora do Janones. Por quê? Porque essas pessoas estão... Assim, sabe aquela coisa de marketing, pirâmide de Maslow? Quando Sim. você está na base da pirâmide, sua preocupação é segurança, comida, alguns prazeres muito específicos. E a própria questão espiritual para a pessoa é uma questão que ela é simplificada. Né? Tem, enfim, até a questão do pentecostalismo, daquela coisa mais... O ritual religioso ser sempre meio de êxtase e tal. Porque tem que ser mais simplificado para a pessoa. Essas pessoas estão na base da pirâmide e o brasileiro é muito pobre. E quando a gente olha, por exemplo, as estatísticas que dão que o Nordeste e o Norte do Brasil... tem mais pessoas que estão num programa de assistência do governo que com carteira assinada, é obviamente que assim, isso define eleição, isso define opinião pública. Só que o debate público no Brasil não hoje contém essas pessoas. A maior parte das pessoas que estão no debate público são pessoas que a gente chama no Brasil de classe média, que seriam pobres se morassem nos Estados Unidos. Em qualquer lugar de primeiro mundo que a gente chama de classe média aqui, seria considerado muito pobre fora daqui. Essas pessoas, elas têm preocupações morais e elas estão entrando nesse debate. Então, obviamente, parece que é muito maior o tamanho do debate, porque só pessoas de classe média Sim, participam.
Elas estão opinando no, na Folha, elas estão na Pan, comentando na live. Elite. Entendeu? Eu não digo que é elite, que é uma pessoa muito... Ela é considerada pobre em qualquer lugar. Que esse é o é paradoxal. É. A gente chama de elite, mas é um cara que tem um núcleo familiar que ganha 5 pau por mês. Isso, você vai definir o que, que é elite no Brasil. É uma elite diferente do que nos Estados Unidos, por exemplo. Que é uma pessoa que nos Estados Unidos ganharia $1,000. Assim, uma família que ganha $1,000 nos Estados Unidos é uma família pobre. Sim. Uma família de R$5,000 no Brasil é uma família pobre e os produtos são caros aqui. Sim. Então, essa pessoa está no debate público e essa pessoa está falando da questão moral. E mais, essa pessoa votou no Bolsonaro, e essa acho que é a parte interessante, mesmo tendo ficado mais pobre no governo Bolsonaro. Ou seja, o fator econômico não influiu no voto exatamente. Dela. Exatamente. E eu acho que existe uma questão que o Bolsonaro entendeu e que as redes sociais entendem de forma instintiva, que é perceber que a dinâmica do brasileiro, que o brasileiro é um ser muito emocional e o brasileiro é um ser muito estético. O que é ser estético? Ele gosta de aparentar coisas. Então, mesmo esse moralista, para muito brasileiro, é um moralismo, como diz o Ciro, moralismo de goela. Que assim, a pessoa tem uma vida muito liberal do ponto de vista sexual e tal, mas ela vai exercer aquele moralismo na casa dela, aquela coisa meio Nelson Rodrigues. E o brasileiro é assim. Então, vai estar parte disso, e o brasileiro gosta da farra, do espetáculo, da briga, da discussão. E o Bolsonaro e a mídia de direita no Brasil ofereceu para as pessoas um show. Então, obviamente que esse show dominou. A Jovem Pan foi mestre nisso. A Jovem Pan foi líder, e é ainda alguns horários, líder de audiência, oferecendo esse show. O Bolsonaro não foi o cara de 50 e tantos milhões de votos agora, oferecendo um show. E aí voltemos. Nunca foi, porque eu quero amarrar todos os pontos. Nunca foi sobre mudar o Brasil. No fundo, estamos todos nós oferecendo um entretenimento para as pessoas. Escuta, a picanha tá boa? Tá maravilhosa. Caralho, articulada tá mesmo? Muito tá bom. Tá maravilhosa. Cara, o lance que você falou das pessoas mais pobres é assim, ó. Onde que o cara ele se emociona, né? Se você pegar um senhor evangélico, uma senhora evangélica que está na igreja e o pastor diz que há alguma coisa que pode ameaçar, como o Renan acabou de falar, tornar o filho dele um pervertido ou mudar o sexo do filho dele, essa pessoa ela entra em pânico e ela faz tudo aquilo que for possível para impedir que isso aconteça. E isso passa por cima de qualquer outra questão. Ah, corrupção, sei lá. Inclusive a percepção, a corrupção, que existe a corrupção até aceitável, né? A rachadinha é considerada se eu tivesse lá eu faria a mesma coisa, né? Mas esse discurso ele passa por cima de todos os outros. E aí existe uma coisa que é onde eu acho que esbarra, onde o teto dessa agenda esbarra, é o seguinte: no fim do dia essa agenda ela precisa acabar com instituições muito fortes, né? Inclusive na nossa sociedade, que por exemplo a família. A agenda trans ela tem que acabar, inclusive com a hierarquia que existe entre pai, mãe, filho, etc. E eu acho que isso é uma coisa muito antinatural para se tornar uma cultura dominante. Eu não acho que família é uma coisa intrínseca ao ser humano e natural. Eu acho que é. Ela é uma construção. É uma construção, mas é uma construção que parte. É uma construção que parte de relações naturais que nós temos. Não, olha só, as tribos mais antigas, você pega antropólogos estudando isso. Tribos muito simples, elas entendem que a criança ela é parte da tribo e as relações de maternidade e paternidade são muito difusas nisso. Isso foi uma construção que foi sendo feita ao longo dos milênios. O que é família? A família nuclear, que a gente pode chamar, que é o pai, mãe e o filho. E isso para muita gente ajudou e foi fundamentado também na ideia própria de propriedade. Por exemplo, o pai, o homem, tem a propriedade inclusive sobre a mulher e sobre o filho dele. E ele também pode ter, por exemplo, uma casa. A ideia do domus, que é a casa, a ideia do pai, a mãe e o filho, é uma ideia cultural. Ela é uma ideia, assim, eu não acho que ela seja intrínseca. Sim. Ela parte de um pacto, que é inclusive um pacto, vou falar aqui de forma bem histórica, não é um julgamento de opinião, em que os homens fizeram uma partilha, inclusive, da capacidade de reprodução deles naquele bando. As mulheres, elas conseguem historicamente se reproduzir mais do que os homens, porque você tinha um gargalo. Alguns poucos homens se reproduziam mais que as mulheres. Mas aí, a sociedade... Por que essa cultura dominou, então? Na porque sociedade é uma ocidental cultura inteira. Muito eficaz, por muito tempo. Então, só que ela... É uma cultura pautada no amor. Lógico. E ela criou relações sociais fortes o suficiente para prosperar em culturas das mais diversas do mundo inteiro. O ponto, Paulo, que aconteceu é o seguinte... A gente já tem uma mudança cultural tão grande desde a Revolução Industrial, tão grande, que a gente não tem ideia. O mundo antes da Revolução Industrial era completamente diferente do mundo que é hoje. Sim. E o mundo está mudando culturalmente em termos exponenciais. Até que a própria ideia de humano vai ser alterada. Sim. Este ano está disponível nos Estados Unidos você fazer uma engenharia do bebê já.
inclusive fenotípica no rosto e tal. Sim. Isso vai virar regra. E já a China vai proibir, por exemplo, de ter crianças mais fortes, mais altas, mais inteligentes? Não, a China não tem nenhum pudor nessas coisas. Por que o mundo vai entrar numa competição em que a ideia de reprodução, a ideia de família vai estar superada? Outra ideia que passa a estar superada, que eu acho que começa a acontecer dentro do capitalismo de hoje, dessa lógica toda de hoje, são os impeditivos criados pelo sexo biológico. Uhum. Um homem é um ser cheio de testosterona, briguento, causa mais crimes, ele é naturalmente rebelde, alguma ordem estabelecida. A mulher tem os ciclos menstruais dela que alteram a natureza dela. Isso muda um e o outro, claro. O feminino e o masculino são cheios de impeditivos até pro próprio capitalismo. Sem dúvida. Pensar. E belo raciocínio. E o questionamento do sexo biológico e a criação de seres neutros é bom até em termos de capitalismo. Né? E, inclusive, atomiza essa pessoa e essa pessoa volta, olha só que louco, pro estado tribal original, em que ela perde o núcleo familiar e ela pertence à tribo. Então, a mãe solteira de hoje que tem o filho sem gênero dela, ela tem uma bolsa do estado que banca ela. Ela, no fundo, quem cuida dela é a tribo, igual era antigamente. Então, a ideia de núcleo familiar, ela passa a ser questionada porque ela passa a se tornar obsoleta numa situação tecnológica, social, econômica, inimaginável. Queridos, por favor. Assim, eu não sei se eu tô viajando muito. Não, já foi pra lua. Eu também, mas... Assim, é que... Eu já nem sei. Tô à vontade aqui. Eu gosto desse assunto. Eu acho genial não, isso. Não, é que eu acho, Renan, que essa pauta comportamental, a gente pode não estar, de alguma forma, prestando atenção nela. Mas eu acho que a gente ainda vai se surpreender com a força mas eu acho que ela tem. Tá, eu acho que a gente tá prestando atenção sim, cara. Eu acho que tá... Tá engajando pra caramba, as pessoas estão falando disso. Tá, mas a gente não tá enxergando o quanto que ela tá chegando. Eu, às vezes, subestimo. Mas, enfim... Cara, eu não subestimo, é que eu ainda... Pode ser um pouco de wishful thinking, sabe? Só que eu acho que... existe um teto, cara. Existe um teto. Porque senão, é que aí a gente vai estar nas viajadas do Renan aqui. A gente vai deixar de ser humano em, sei lá, em 20 anos. Eu não acho que isso vai... Então, eu não acho que isso vai acontecer. Que é o velho debate meu do Renan de que a técnica vai tornar a gente, sei lá, meros robôs do capitalismo. Agora, já que nós estamos falando em humanos, nós temos dois quadros neste programa que estão fazendo muito sucesso. Afinal de contas, a gente gosta daqueles humanos selecionados, aleatoriamente, claro. Uhum. A gente não pega nenhum humano que tenha qualquer tipo de relação com vocês. Por isso, nós vamos começar agora no Talk Churras o quadro Vale o Churras. Roda a vinheta. Muito bem, meus queridos, deixa eu explicar para vocês o que é o nosso Vale o Churras. É tipo um pra quem você tira o chapéu ou não, só que do churrasco, né? E eu quero saber se vale ou não vale o churras. Eu vou citar para vocês 5 nomes, tá? E vocês vão me comentar cada um deles. É assim, vale ou não vale? O que é o churras? O churras é isso que a gente tá fazendo aqui. Batendo aquele papo gostoso, agradável, tomando um negócio, viajando aqui e ali. Eu quero saber se vale o churras com essa determinada pessoa, tá? Sim. Eu me sinto, às vezes, a Claudete Troiano nesse quadro específico. Aliás, um beijo, Claudete. Sempre nos assiste lá. Eu adoro ela. Uma apresentadora da TV. Acho que, se não me engano, ela tá na TV Gazeta. Mas, enfim, vamos aos nomes aqui. Vou soltar um primeiro nome, tá? Que não tem, mais uma vez, nenhuma relação com nenhuma dessas duas figuras. E o primeiro nome que eu quero soltar para saber se vale o churras é Isa Pena. Ah. Cara, posso falar? Eu vou te dizer uma coisa. Essa galera... A gente tem um tempo para conversar sobre Fique isso? À vontade. Ou tem que... Eu quero entender Isa Pena e quero saber se vale ou se não vale. Porque tem uma questão ética envolvida no churras. O lance é o seguinte, eu vou te explicar o que acontece. Essa galera da esquerda, historicamente, ela sempre foi mais descolada, ela sempre foi mais inteligente, ela sempre... Se você pegar, por exemplo, ali nos anos 80, até antes, você pegar ali nos anos 60, os festivais de MPB e tal, toda a cultura, toda essa galera, que era uma galera muito inteligente, muito criativa, muito eficiente no que se propôs a fazer, eles eram muito bons e eles sempre foram mais à esquerda, essa galera. Então... Eu achava, até conhecer esses neo-esquerdistas, né? Eles não chamam a gente de neoliberalistas, como chamar dos neo-esquerdistas? Neocomunistas. Os neocomunistas, eu achava que eles eram mais ou menos do mesmo nível, sabe? Uma galera inteligente, uma galera descolada e tal. Só que quando a gente encontra essas pessoas, a gente vê que há um limite ali, né? Essas são uma galera limítrofe e a Isa Pena se enquadra
nessa descrição. Por quê? A Isa Pena foi uma pessoa que, quando eu entrei na Assembleia, né, e a gente se cruzou a primeira vez, eu fui conversar com ela, eu me dei bem com ela. Eu falei, cara, ó, você não vai me convencer a ser comunista, eu não vou te convencer a ser liberal. Então, cara, vamos conviver aqui numa boa. E a gente foi convivendo numa boa, trocando figurinha e tal. Só que eu sempre percebi que a Isa Pena, ela tinha uma trava, era uma trava quase que ideológica, ou também uma trava midiática de querer mostrar para os outros que ela estava ali muito combativa. Eu não troco ideia com este fascista, e não sei o que. Ela é uma pessoa que se leva muito a sério, além do que deveria. Então, o que aconteceu, cara? E nesse aspecto eu fui um pouco ingênuo. A gente se aproximou, eu falei, cara, vai fazer live no MBL. A gente convidou ela para fazer, na época, um podcast com o Guto, com o Renato e tal. Porque, cara, ela é comunista, ela representa uma parte da sociedade, nós somos liberais, representamos outra, e a gente tem que conviver, cara, né? Com todo respeito, ela não teve a maturidade para entender o que é isso, né? E aí, o que aconteceu? Quando vazaram os áudios... Você acha que ela te traiu? É que assim, eu não vou dizer que ela me traiu, mas ela sim, ela não soube entender que relações humanas muitas vezes estão acima das aparências que você quer. Eu vou dar dois exemplos aqui que você vai entender o que aconteceu. Vazaram os áudios. Ela me ligou, né? E ela não sabia que tinha vazado os áudios. Ela me ligou. Né? Por que ela me ligou? Ela falou assim, e aí doido, eu tenho essa mensagem, e aí doido, o que você tá fazendo aí? Me ligou numa boa, falei, puta, Isa, tô no intervalo de um voo pra outro aqui, cara, vazaram uns áudios meus aí, vai dar mó pista, depois a gente se fala. Ela, beleza, desligou o telefone, eu peguei o voo, o que ela fez? Ela foi pesquisar lá, caramba, esses áudios. Ela pegou e fez uma live, o Arthur me falou que os áudios são dele, e ela achou que ela ia ter um baita protagonismo nisso, ela ia dar o furo na notícia, ou seja, ela jogou fora, né, qualquer tipo de relação de respeito que você possa ter, inclusive com a pessoa que está do outro lado. Ele perdeu a eleição, Então, em nome disso, né? O que foi uma babaquice, porque eu cheguei no Brasil, a primeira coisa que eu fiz foi assumir os áudios e mesmo, ninguém ligou para isso, para ela. Aí depois teve uma segunda interação nossa, que foi quando eu fui na comissão de ética, e aí, que foi o dia da cassação e tal, eu cheguei e cumprimentei todo mundo. E aí, tudo bem, como é que você tá? Tal, cumprimentei todo mundo. Quando eu fui cumprimentar ela, ela viu que tava cheio de câmera, ela fez assim. Tipo, sabe que coisa infantil? Mudou da noite pro dia. Não, não é mudou da noite pro dia, assim. Ela entrou num personagem que assim, é tipo o João Dória ali, como eu tô falando, dizendo que ele era o grande nome da direita. É falso, não encaixa. Entendeu? A pessoa, é que eu não vou revelar conversas privadas minha com ela, etc. Mas o tipo de relação que ela tinha comigo e até com o MBL não condiz com o personagem que ela quis encampar, né? De que eu sou uma guerreira comunista fazendo a revolução contra esses fascistas. Então, por que eu acho, sinceramente, que não vale o churras? Porque você tentar estabelecer relações com esse tipo de pessoa não é como você tentar estabelecer relações com a antiga esquerda, que eram realmente pessoas, que eu discordo completamente, mas pessoas inteligentes, pessoas descoladas, pessoas que entendem as dinâmicas sociais de uma forma diferente. Então eu acho que essas pessoas partem de uma imaturidade que ela impede esse tipo de relação. Então você acha que não vale com ela? Não vale o churras. Próximo nome, Fernando Holliday. Pô, se vale um churrasco, Fernando Holliday? Cara, posso responder essa? Cara, é que é uma resposta que não é fácil, cara. O Holliday foi muito, muito, muito amigo nosso. Muito. O Holliday foi um irmão mais novo, sabe? E assim, uma coisa é sair fora porque quer tocar a carreira, eu já acho uma ingratidão. Beleza. Outra coisa é sair falando mal. Eu acho que... No mínimo, assim, eu sempre quis entender a cabeça dele desde que ele saiu do MBL, sabe? Tipo, o Holliday entrou no MBL dois meses depois do Kim. Eu era mais velho que os dois, a gente passou, sabe, a gente foi a pé até Brasília. A gente era, eu pelo menos era muito amigo dele. Eu não sei quem é essa pessoa que ele se tornou, entendeu? Ao mesmo tempo, eu sei que tem uma coisa boa ali dentro, que eu já vi isso, entendeu? Então, eu honestamente não acho que não vale o churrasco pra não ter a dor de cabeça mais, mas também valeria talvez um churrasco pra o cara um dia se abrindo. Você acha que teria espaço, por exemplo, para uma reconciliação com o Holliday? Ou não? Assim, eu já fui muito traído na política e já tive muitas pessoas muito ruins conosco. A traição é uma coisa comum na política. E a maior parte eu não olharia e teria apenas desprezo. Mas no caso dele, mesmo eu... Assim, as coisas recentes que ele falou são muito... São horrorosas. Enfim, não vou nem entrar no detalhe, mas... Tipo, pô, o cara teve tanta história com a gente... Sabe, tanta história, histórias assim de sofrer junto, de ser atacado junto, de penar junto.
e se comportar como se comporta, eu queria entender, sabe? Assim, porque é uma coisa até da natureza humana, porque as pessoas são assim. Mas, enfim, só desejo que ele seja feliz. Acho que talvez não valha isso. Próximo... Você quer falar do Holiday? Não, é porque não? Assim, a única coisa que do Holiday não é uma relação comercial, não é uma parceria, não é uma sociedade. O lance do Holiday é porque envolve emoções muito pessoais. Né? É o teu brother, cara. Né? É isso. É por isso que eu acho que é tipo um churrasco que seria muito mais complicado do que se fosse com um parceiro comercial teu que virou teu concorrente. É. Não é isso, né? Próximo nome: Nando Moura. Pô, o Nando Boa Moura pergunta. Deveria chamar eu pra ir num churrasco lá na casa dele. Nunca me chamou, só chamou Kim, Arthur. É. Eu acho ele um cara importantíssimo o que ele faz. Tá? Eu já fui muito atacado pelo Nando, já tive um monte de. Eu também, às vezes, eu acho que a linha dele é uma linha que eu não gosto em certos pontos, quando ele fala que ele é muito... Ah, eu não gosto de grupos e tal. E, enfim, o que a gente faz é necessariamente em grupo. Só que eu acho que a gente aprendeu a gerar uma convivência civilizada com ele. Então, realmente, falta ele me convidar um dia pra um churrasco. Mas valeria. É um cara que... Eu já dei muita risada com o Nando. No mínimo, daria muita risada. E aí? O Arthur adora o Nando. Cara, valeria... Isso é uma coisa engraçada, né? As pessoas Vocês acham brigam que eu tenho... muito. Não, as pessoas acham que eu tenho uma relação de amor e ódio com ele. É tipo um negócio assim, parece que eu sou o melhor... Parece que eu sou, tipo assim, eu sou o melhor amigo dele e de repente eu sou o pior inimigo. De repente eu sou o melhor amigo. E, cara, de novo, o lance do Nando é o seguinte, cara. Eu não quero ficar falando mal dele, nem bem aqui, pra não ficar gerando treta, mas o fato é, eu nunca fui um amigo próximo do Nando, né? A gente nunca teve uma proximidade de ligar, e aí, meu, como é que você tá? O que você vai fazer hoje? Vamos comer um hambúrguer esse final de semana? A gente nunca teve essa proximidade, né? O fato é que ele, a meu ver, deu uma mancada comigo, uma mancada pessoal, né? E nunca eu pedi para ele passar pano de áudio, coisa nenhuma, mesmo porque você pegar, por exemplo, Marcelo Brigadeiro, que a gente se aproximou na mesma época, o Marcelo Brigadeiro também bateu pra caramba por causa do áudio, mas foi diferente, ele bateu e parou. A meu ver, o que eu acho que o Nando errou pessoalmente comigo, tô falando que ele é um canalha, vendido, não é isso, não é isso, muito pelo contrário. Eu acho que o Nando, inclusive, apanhou muito por não ser um canalha vendido, porque se fosse, tava estourado aí. Né? Mas se fudeu junto com a gente aqui porque quis bater de frente com o governo que estava pondo todo mundo ali contra ele. Eu acho que ele deu uma cara pessoal comigo por ter menos o contato aqui e mais o contato via câmera. Uhum. Então, virou uma relação de vídeos. O que eu não acho saudável. Agora sim, se vale o show, vale pra cacete. Eu acho que vale muito. Você, né, sabe que eu chamei o Nando pra vir pra um dia aí no Morning e vir aqui, né? E aí a primeira coisa que eu mandei pra ele, eu falei, Nando, tô no WhatsApp, aqui é o Paulo e tal. Pô, será que você pode me atender? Ele me respondeu assim, você tem 5 minutos pra tirar uma selfie sua agora, pra mostrar e comprovar que é você, senão eu nem atendo. Eu nunca tinha falado. Cara, só essas simplicidades. Falei, oi, Nando, sou eu. Aí ele, sim, Paulo, desculpe, é porque realmente, meu, tem muita gente. Vira a chave, não. Tem muita gente querendo me fuder e tal. Foi muito engraçado. Aliás, um beijo pro Nando. O dia que ele quiser vir aqui, tá super aberto. Não, mas isso é completamente compreensível, cara. Assim, ser pessoa pública é. Não, mas não é todo mundo que me chocou assim. Forma. Eu falei, caramba, tá bom, calma, vou mandar uma selfie. Mas é que é o seguinte, cara, ser pessoa pública no que a gente faz, a gente não é artista. Tá ligado? Se eu fizesse música, se eu fizesse, beleza. É porque ele foi muito ameaçado. Não, ele o máximo medo. Que você tem é um cara que não gosta da tua arte. O cara vai dizer, beleza. No que a gente faz é diferente, cara. As pessoas que gostam de você gostam. As pessoas que não gostam, elas te consideram inimigos de morte. Sim. Elas querem te matar. Não é que elas querem, tipo, ah, puta, vamos discutir, vamos debater. Não, não, não. Você é a causa da minha infelicidade. Sim. Eu tenho que matar gente como você. Então é complicado, cara. É complicado. Próximo nome que eu quero saber se vale ou não vale o churras é com o Monark. Acho que vale. É só desligar a câmera e tá... Tô brincando. Eu acho que vale. Claro que vale. Monark é um cara de gente boa pra caramba. Engraçado, demais, divertido. Vocês não acham que o Monark ficou muito bolsonarista? Ficou. Eu acho que o Monark ficou muito bolsonarista, não porque... Porque ele é um cara de direita. Mas não ele... é isso. Eu acho que ele entendeu, ele entendeu errado o Bolsonaro como uma ferramenta daquilo que ele defende, que é a tal da liberdade de expressão. O lance é que há um incentivo em você se tornar bolsonarista, né? Quando você faz... Pega o Twitter do Monark lá. Ele faz um tweet e fala assim, liberdade de expressão é importante. Sei lá, 1000 curtidas. O Bolsonaro é o verdadeiro defensor da liberdade.
23, 25 mil curtidas. Há um estímulo, ainda que você ache que você não está sob o efeito desse estímulo, você está sob o efeito do estímulo de defender aquele que é o maior cara da seara em que você está. Né? Então eu acho que o Monark foi um misto de ingenuidade ideológica com o efeito desse incentivo. Não acho, de fato, que o Monark seja um vendido. Não acho mesmo. Acho o contrário. O Monark é um dos que paga o preço por falar o que pensa, que eu discordo muito de muitas coisas que ele diz. Mas eu acho o Monark uma pessoa boa, acho o Monark um cara bem intencionado, que está enganado. Uhum. O Monark está errado no que ele está falando. Tá? Inclusive no bolsonarismo. Ele foi usado como ferramenta pelo bolsonarismo sem perceber. Né? E o bônus disso que ele fez foi o quê? Ter algumas curtidas no Twitter, ter alguns vídeos com mais visualização, eu acho que não vale a pena. Né? Então, é isso. Para fechar, arrebatar com chave de ouro os nomes, Nicolas Ferreira. Boa pergunta, excelente pergunta, cara. Vale a pena hoje um churras com quem é bolsominion? Opa, vale com bolsominion. Assim, ó, vale com alguns bons bolsominions, vale. É que tem bolsonaristas, assim, o Lupion, que é o presidente da Frente Parlamentar da Agricultura, talvez já tenha chegado a conhecer ele, é o presidente da FPA, filho do Lupion lá do Sim. Paraná. Pô, ele é bolsonarista, fez campanha do Bolsonaro e tá muito bem tocando a FPA e fazendo um mandato técnico. Agora o Nicolas... O Nicolas não é bolsonarista, cara. Você acha que ele é o quê? Ele é um oportunista, cara. Ele viu a oportunidade e seguiu, é isso, cara. Bolsonarista é ser oportunista. Não, mais ou menos. Opa, tem cara que é bolsonarista porque é mesmo. Mas é um cara que tá desde o início com o Bolsonaro, não tá? Não é um cara que... Mas que início? Sei lá. Anteontem? Virou vereador, tava lá com as pautas do Bolsonaro. Mas não é o início. Ele é um cara que deve ter entrado nessa parada em 2017, 2018, lá com aquele Direito a Minas. Eu lembro da história do Nicolas um pouco. E ele cresceu. Um cara que traiu o Bolsonaro, não é nada. Mas eu não tô falando que ele traiu. Eu tô falando assim, ele não acredita naquilo que ele defende. Ah, eu acho que acredita, Arthur. Assim, existe o estímulo, cara, das pessoas que acreditam, que aí fica aquele negócio, eu acredito um pouco e também vale a pena acreditar e tá beleza. Exatamente isso. As crenças se validam quando tua crença te dá dinheiro e like, precisa de crença. Não, máxima, mas. Não, desculpa, mas. É lógico, mas assim, é uma puta crença. É uma puta crença. Eu entendo, eu concordo com você. Só que eu acho que o Nicolas. Não, só que eu acho que o Nicolas é o seguinte, ele já tá dentro demais do sistema de benefícios para ele se apegar ideologicamente ao ponto dele perder. Então ele está apegado aos benefícios, não ao Bolsonaro. O que é diferente de outras pessoas, tá? Existem pessoas que são bolsonaristas mesmo. O cara realmente acredita tipo, no mínimo. Só pra entender. No teto assim, de saber, desculpa, Paulo, assim, de saber o que é ser bolsonarista. É, isso que eu quero entender. Pega um exemplo e fala, puta, isso daqui é bolsonarista, isso aqui não é. Como lealdade fiel e canina ao Jair Bolsonaro. Beleza, quem é? Eu posso tratar que os filhos são. O Tomé é. Eu não acho que os filhos são. O filho são. Não são. O Tomé é um cara leal. Posso falar? Pera, tipo, também, raciocínio. Se você tratar o bolsonarismo como isso, algumas poucas pessoas vão ser, que é a fidelidade de clã. Eu admiro a lealdade do Tomé. Eu também. Admiro. Assim, ele é canino. Alan dos Santos é isso também. Eu acho que é. Ele era o Olavo, é que ele tem outro homem que é o líder dele. O lance dele é o Olavo. Não, mas o Tomé, cara, aquela foto dele na chuva, eu falei, porra, esse cara, mano. Eu gosto do Tomé, tenho boa relação com o Tomé. Eu admiro quando uma pessoa, foda-se se eu vou me prejudicar, se eu não vou. Ele passou tantas vergonhas, sim, meu. Ele bancou, entendeu? Acho que essa é a pergunta. Quer ver outro true believer? Desculpa, é que você falou de for preso. O menino que foi preso do Hipócritas, o loirinho. Ele é true believer. Ele é true believer. Só que aí, calma, que tem a segunda pergunta. E se o que a gente chama de bolsonarismo não é um conjunto de crenças e práticas de redes sociais e de política que a gente chama de bolsonarismo? Por exemplo, quantas pessoas não são puxa-saco do Bolsonaro, mas imitam a fórmula do Bolsonaro o tempo todo pra ter o like, o view e tal? Isso tem uma galera. Bem grande. Eu acho que o Nicolas tá na 2. Quando a 2 e a 1 estão juntos, ou seja, eu puxo o saco do Bolsonaro e puxo o saco dos valores e estou ganhando os dois, beleza. Agora, se ele tiver que não precisar defender o Bolsonaro agora no colar e não precisar ficar Bolsonaro, Bolsonaro, Bolsonaro e crescer por conta própria, ele vai. Mas vale sentar no churras com ele? É isso que eu quero entender. Ah, bela pergunta. Eu acho que vale. Acho que vale. Sabe por quê? Ele tem um raciocínio muito rápido, mais rápido do que a média dentro do bolsonarismo. O bolsonarismo, a galera é meio letárgica, meio borderline, limítrofe. E o Nicolas não. E eu acho que assim, ele como muitos outros, vai ter que tomar a escolha em que o bolsonarismo deles vai ser muito menos ficar
pelegando o Bolsonaro. Mas já fez essa escolha faz tempo. Já, a dele já tá feita. E não já, só a isso. A dele já foi. E já empurraram ele pra essa escolha quando o Eduardo, que não é bolsonarista de verdade, o Eduardo não é fiel pro próprio pai, o Eduardo Bolsonaro. O Eduardo Bolsonaro não é bolsonarista. Cara, não é. Eu vou te falar o que não é. O sobrenome dele é Bolsonaro. Eu sei, cara, mas é que eu tô falando o seguinte. O Eduardo Bolsonaro não é true believer no pai. O Carluxo é. O Eduardo não é. O Carluxo tá triste, hein? O Carluxo tá sofrendo. Ele acha realmente que o Bolsonaro era um cara que ia cumprir a missão de acabar com o comunismo. Tanto que a gente comentou isso em live também. O Bolsonaro ir pro Senado é tipo assim, é uma afronta ao Carluxo. É tipo assim... pro Carluxo é o fim de uma missão divina que foi dada ao pai dele, né? O Eduardo não, cara. A psique dele é essa do Eduardo, mas o que resta pro Eduardo é ter que usar o nome do pai e puxar o saco. É óbvio, não tem como ele... Mas eu não tô falando muito só da psique da pessoa, porque às vezes a psique por exemplo, a psique da Sarah Winter ou da Carla Zambelli não é nem um conjunto de valores, nem amar o Bolsonaro. Ela era uma mulher do fêmen, feminista de esquerda e que virou bolsonarista por conveniência. Ela era do Novo e gostava do Moro. Ela é o que precisa ser. O Eduardo também tem essa psique vazia. E a única coisa que ele pode ser pra existir é amar e mostrar pra todo mundo que ele ama e sucede o pai dele. Então ele é um bolsonarista, vamos dizer, da figura do Bolsonaro. Pela falta de opção. Porque ele precisa ser, porque se soltar esse cara sozinho na meio da rua, ele não sabe o que faz. Sim. Vocês viram que esse quadro é bom, né? Maravilhoso. Essa questão do Churras, ela é totalmente política. Posso te falar uma coisa que é bom também? Porque dá tempo de você se expressar. Não é aquele negócio assim, dá uma nota e você tem um minuto pra falar. Não, cara, às vezes eu quero entender o raciocínio. Porque o Churras, pra mim, é um ritual, entendeu? Em rituais, você, meu, seleciona as pessoas bem selecionadas. Turma, deixa eu pedir para vocês que estão nos acompanhando deixarem o like aí. Nós estamos quase chegando a 5 mil pessoas. Arrebenta esse like aí pra gente, por favor, pra gente bater esses 5 mil, meu, e comemorar hoje essa audiência gigantesca. A gente vai agora pra melhor parte, pelo menos pra mim, desse Churras. Vocês já comeram, a carne tava boa e tal. Caramba, hein, meu? Comeu uma a gente comeu inteira, uma picanha inteira. Chupa Lula. Nós temos um quadro que eu gostaria, antes de rodar a vinheta, explicar pra vocês, que é o quadro Passou do Ponto. O que que é o Passou do Ponto? Tô adorando isso. Passou do Ponto? Nós selecionamos outros 5 nomes aleatórios e outras 5 situações absolutamente aleatórias. Gostei. Nós vamos sortear, vocês vão escolher um por um, cada nome, cada situação, e vão ser obrigados a comentar essa situação específica. Ou seja, amigo, sabe lá Deus o que vai sair. Eu só peço para vocês, meu, levarem na esportiva esse negócio, porque já tiveram alguns convidados aqui. Forte abraço, Tabata Amaral, que olhou e falou, meu Deus, eu não posso comentar disso, eu vou ser cancelado. Acaba aquele papo, né? Mas enfim, cadê as... Ah, temos aqui. É o que eu te falei, cara, é aquele infantilismo de você não poder... falar de relações humanas, porque você está numa grande missão, né? Vamos rodar a vinheta já. Muito bem. Temos 2 cocos aqui, artesanato da nossa queridíssima Laís do Vida com História. Aliás, turma, se vocês quiserem bastidores do Talk Shows, vão lá no Instagram da nossa queridíssima Laís para dar uma conferida. Temos aqui, à minha esquerda, é isso, Dan? Aqui, 5 nomes e 5 situações. Arthur escolhe um nome, Renan escolhe uma situação determinada. Pô, que a nossa produção, meu amigo, selecionou assim, aleatoriamente, não tem nada a ver. A minha foi a situação. E o meu foi o nome. Qual é o nome? Ok, Reinaldo Azevedo. Querendo te levar pro Ucrânia. Muito bom! Muito bom! Muito bom! Muito bom mesmo. Imaginar, se o Reinaldo Azevedo quiser me levar pro Ucrânia hoje, a gente tá aqui. Aí o Reinaldo Pinta saiu do da coisa, né? Olha, preste atenção, né? Vamos para a Ucrânia. O que ele chamaria a gente? Ele chamaria a gente para ir para a Ucrânia para demonstrar o quanto a Ucrânia está se recusando a fazer a paz com a Rússia, porque o nosso presidente Lula está lutando, assim, muito para gerar a paz. E nós, como defensores de uma visão absolutamente nazistoide, que é a de que a Ucrânia pode se defender, nós temos que ver em loco, né? E aí ele iria para... Só que eu acho que o Reinaldo ficaria muito, muito preocupado em ser associado com as nossas figuras com relação a, enfim, o histórico nosso na Ucrânia. Sim. Né? Vocês começaram com uma relação muito próxima ao Reinaldo Azevedo, lembra? Aquela época, sei lá, Jovem Pan, lá, 2017, 16? Não, 15 já. 15. Vocês não têm mais nenhum relacionamento com ele? E assim, como é que vocês veem esse jump que ele deu de um polo para o outro, assim, dessa forma? E hoje,
hoje ele é um dos grandes aliados aí do governo, né? Ele e o Felipe Neto, pelo menos pra mim, são os dois caras, assim, ponta de lança que eu tô vendo. Eu vou falar um negócio do Reinaldo, que assim, é pra... O Reinaldo é o agente político mais influente do Brasil nos últimos 10 anos. E ele não é apenas um jornalista. Ele é um articulador político. Ele é um cara que criou... É um dos pais do antipetismo no Brasil. Ele é um dos pais da imprensa de direita no Brasil. Na verdade, talvez ele seja o pai da imprensa de direita moderna no Brasil nos últimos 20 anos, no mínimo. Ele é um cara que articula o antipetismo, que articula o impeachment da Dilma, que apoia a Lava Jato e depois ele destrói a Lava Jato. Ele faz oposição ao Lula, ao Bolsonaro, faz oposição à Lava Jato, ajuda a acabar com a Lava Jato, articula a criação dos cursos do Lula da Frente Ampla, do Eu Tenho Alckmin, e você conhece o PSDB, e você conhece o Reinaldo. A gente sabe muito bem que tem dedo nele nisso, tem dedo de alguns amigos deles nisso. Eles constroem isso, eles realmente destroem, eles vencem a Operação Lava Jato, o Lula entra e o porta-voz, porque o Felipe Neto é o porta-voz do Twitter, das massas ali de rede social, mas o porta-voz que articula a ideia desse governo é ele. Então, assim, o Reinaldo Azevedo, ele nunca pode ser subestimado. Eu conheço muito o Reinaldo Azevedo. É um gênio. É um cérebro, assim, muito acima da média. Um cara que fala como ele fala, escreve muito bem, que leu tudo que tinha que ler e que conhece da extrema... Assim, ele é um amante de Trotsky, que sabe tudo sobre o ídolo dele. É um cara bem culto. E conhece tudo de conservadorismo. Só que o Renan, é possível, é isso que eu quero entender, assim, é possível migrar do jeito que ele migrou, dessa forma? Eu acho que é. Você acha? Possível é porque ele migrou. Não, e outra, a gente tem que lembrar que é o seguinte, o brasileiro, infelizmente, não cobra coerência. O Reinaldo Azevedo é um homem absolutamente inteligente. Eu quero lembrar que o Reinaldo Azevedo, eu tinha esquecido disso, a gente lembrou na live esses dias, foi quem cunhou o termo petralhas. O termo petralha foi inventado por Reinaldo Azevedo. E hoje ele está sob o guarda-chuva do governo. O que eu entendo, a gente não consegue nunca entender exatamente a cabeça de uma pessoa. Eu acho que ele olhou, fez um cálculo, falou, eu, inteligente que sou, vou ficar aqui batendo em quem está no poder, se eu posso simplesmente ser o cara mais inteligente de essa articulação toda? Não, eu vou para a aba do governo. E foi e fez. Ele fez um cálculo político pessoal, do que seria melhor para ele e entender que o Brasil é um cenário que não cobra coerência. Acho que é isso. Nome? Agora, se ele quisesse me levar para a Ucrânia, ia ser uma coisa... Vocês iriam com ele? Eu com certeza iria. E situação? Nossa, vamos lá. Qual o nome? Felipe Neto. Indicado a ministro da STF. Nossa senhora. Faz um baita do sentido do jeito que as coisas estão indo, né? Agora, assim, pra comentar, Steph ou Felipe Neto? O que você prefere? Os dois. Felipe Neto, tá? Se você imaginar que ele é um possível presidenciável... Presidenciável? Por que não? Presidenciável. Você tá brincando presidenciável comigo? Presidenciável, ele é. Ele é. É assim, pensa o seguinte, a política tá se tornando espetáculo. E no Brasil, mais do que em qualquer outro lugar, a política é espetáculo a ponto de o político ser um entertainer, ele faz entretenimento... E ele tá... Fazer política tá quase hoje que dissociado de ter resultado. Ou seja, o Brasil é um país que deu tudo errado, tá completamente estagnado e as pessoas ainda têm a idolatria ao entretenimento oferecido pelos caras. Então, o Felipe Neto entrega isso e mais. Felipe Neto é um cara validado pela imprensa internacional. Felipe Neto é o cara que foi falar na Unesco agora. Felipe Neto tem todas as credenciais para ser um representante da cultura woke no Brasil. Moderno, que pega bem com as big techs, pega bem com ONGs, pega bem com todo mundo. Se enchesse a Janja, quase chegou lá. Você acha, cara? Eu também acho. A gente, inclusive, estava falando na época que o Felipe Neto poderia virar um ministro do Lula. Eu acho que para ele seria um downsize isso. Porque, de novo, se na política o espetáculo é um fim em si mesmo, para que ele vai assumir uma pasta onde teria responsabilidade, teria de lidar com a imprensa, com ataques todos, e teria coisas e viraria vidraça nesse momento da vida dele? O cara tá ganhando dinheiro pra caramba, tá em ascensão, é o principal nome midiático de redes sociais do Lula, né? Eu acho que ele concorre com páginas de fofoca, só que as páginas de fofoca não tem uma cara, né? Você pegar Choquei, tem o dono da Choquei, ninguém sabe, se mandar na rua ninguém sabe quem é. Sim. Todo mundo sabe quem é Choquei. O Felipe Neto é diferente, o Felipe Neto, ele é uma marca, o Felipe Neto, a cara dele é uma marca. E uma marca política. E uma marca política também, ele tá tentando fazer essa transição, né? É assim, cara, é triste, mas é possível. Próximos. Ok.
Rodrigo Constantino. Te mandando mensagem depois de tomar umas. Você sabe que isso já aconteceu. Isso aconteceu literalmente. Literalmente. O Rodrigo Constantino, quando houve aquela operação da polícia de São Paulo, muito injusta, que a gente foi totalmente inocentado, falando que a gente lavava 400 milhões de reais. Eu lembro disso. Tomou um champa. Era uma grana em 400 milhões. 400 milhões. De superchat, não é? De superchat no YouTube. Bom, ele... Só uma coisa, só para as pessoas entenderem. 400 milhões de reais é mais do que todo o valor que o YouTube teria arrecadado de superchat. Assim, se você pegar o período em que o YouTube tem superchat no Brasil, todo o YouTube não tinha esse valor. Assim, é um valor absurdo, é uma denúncia completamente absurda. É bizarro. Inclusive, o promotor que levou à frente essa denúncia, que era uma thread de Twitter, ele está respondendo no Conselho de Ética por abuso de poder. E o que acontece? Ele me mandou essa mensagem bêbado com uma garrafa de champanhe falando: é, você se ferrou de seuzinho, eu te vejo na cadeia, alguma coisa assim. Ah, tipo com aquele vinho, champanhe. Champanhe. Se não me engano, acho que ele foi no pânico com isso, alguma coisa ele assim. Ele já comemorou, né? Ele ficou comemorando porque ele achou que pegamos eles e não aconteceu nada. E... Ao contrário, a justiça falou: não só vocês estão certos, como promotor está errado. Nós somos o único movimento, o único, que abriu as contas voluntariamente para o Ministério Público, não só a conta do movimento, mas as contas de quem está em volta, do Renan, a minha, etc. A justiça olhou e falou: não tem nada aqui. Não tem nada. Agora sim, o ódio que o Rodrigo Constantino tem da gente é um ódio visceral, cara. Porque o que acontece, isso é importante ser falado, o Rodrigo Constantino ele fazia parte de um grupo onde tinha Alexandre Borges, Carlos Andreasa, Renan Santos, que era um grupo que diariamente se munia de informações, né, contra o Lula e contra o Bolsonaro. Então, o Rodrigo Constantino era um soldado contra o Bolsonaro. E o que aconteceu? Empresários ligados ao governo Bolsonaro fizeram um jantar aqui no Brasil, chamaram a gente, chamaram o Kim, chamaram o Rodrigo Constantino. Rodrigo Constantino veio pra cá, né? Quando eu contei essa história, ele disse que ele ia me processar. Só que depois, talvez sem querer, ele assumiu isso, né? Ele veio, né, pro Brasil e nesse jantar esses empresários disseram o seguinte: olha, muito nos ajuda, né, quem estiver ajudando este governo. Então nós podemos aí ajudar, de uma determinada forma, quem ajudar o governo a nos ajudar. Olha que maravilha. E aí, magicamente, do dia pra noite, o Rodrigo Constantino começou a simplesmente idolatrar o Bolsonaro, né, e falar que ele era maravilhoso e o que lá. Neste grupo de WhatsApp, as pessoas tinham relações ali. E falavam: meu, o que você está fazendo, cara? Então, o ódio do Rodrigo Constantino a nós é tipo assim, é daquele amigo que sabe que a gente sabe. Entendeu? Tipo, eu sei que você sabe que eu sou um merda. Então, eu te odeio pra caramba. É isso. O ódio do Constantino é tão visceral que uma vez eu fui dar uma entrevista no Pânico, e aí eu até perguntei pra Paulinha, falei: Paulinha, é entrevista da prefeitura? A entrevista? Ela falou: não, essa é uma entrevista que não tem a ver com a prefeitura, pra você fazer outra depois da... Beleza. Colocaram o Constantino no ar e ficou 40 minutos. Isso é um moleque, isso aí vai dar traço, isso aí não presta, não sei o que lá. Eu entrei e ele fugiu. Eu entrei e ele saiu. Não aguentou, né? Não aguentou a pressão, né? E depois eu fiz 10%, enfim. Mas vocês acham que não tem mais diálogo com o Constantino? Não, assim, encerrou? Eu acho que sim, com o Nicolas relação. Com o Nicolas eu percebi que você topa fazer um churras com ele. Topa fazer um churras. Agora com o Constantino não. Não, cara, doidinho. E outra coisa, ele fez uns vídeos recentemente. Ele tá culpando o MBL pelo fim dele. Ele disse que acabou e que nós acabamos com ele. Eu, tipo, pô, o cara, assim, ele tem que decidir se a gente acabou ou se a gente acabou com ele. É puro rancor, e é isso que o Arthur colocou, assim, até uns dramas internos que acho que ele tem que resolver no terapeuta antes. Próximo. Vamos lá. Penúltimo. Eu gostei muito desse quadro. Muito obrigado, cara. Querido. Nome e situação. Joyce Hasselman. No show da MC Pipoquinha. Posso falar uma coisa, cara? Cabível. Eu ia falar, isso aqui não é nada inusitado, você me desculpe. Olha, mas, assim, de todos esses aqui, assim, ó. Esse é o mais provável. Então, eu acho que o mais provável é o Felipe Neto indicado do STF. Eu acho que não. Eu acho que o Felipe Neto, ele gostaria de uma posição mais midiática e menos séria, né? Eu acho que ele é mais provável o Felipe Neto Escuta, presidente do que ministro. A Joyce tá uma gata. Chegaram a ver? Não. Vi ela recentemente, mas ela tá... Linda, linda. Aliás, vou trazer ela aqui. Vou até fazer um beijo pra Joyce, que sempre assiste e acompanha a gente. Mas eu ainda não entendi o que ela planeja fazer. O que vocês acham, cara? Cara, assim, eu pessoalmente, eu gosto da Joyce. Vocês têm relação ela com sempre ela? Eu pouco falo com ela. Eu tenho um carinho muito grande por ela, porque
A Joyce sempre me tratou muito bem, tá? E a gente sempre foi muito verdadeiro um com o outro. Quando ela embarcou no bolsonarismo, eu fiquei uma vez quase 2 horas com ela no telefone, né? Falando, Joyce, não faça isso, isso vai dar errado, não sei o que lá. Só que o que aconteceu com a Joyce na minha análise, tá? Eu vou fazer uma análise sem juízo de valor. Ela embarcou no bolsonarismo de uma forma muito abrupta. Então, ela não era vista como a mulher do Bolsonaro. Ela era vista como alguém que era uma jornalista, que era contra a corrupção, defensora da Lava Jato e que estava ali se utilizando das ferramentas possíveis para mudar o Brasil e tornar um país menos corrupto. Quando ela vai pro time do Bolsonaro, ela começa a escalar e competir, inclusive com a Carla Zambelli, não para ser a mulher mais justa, não para ser a mulher que mais bate de frente com a corrupção, mas para ser a maior aliada do Bolsonaro, assim, pessoalmente quase, né? Então ela fala, eu sou mais filha do Bolsonaro que os próprios filhos, eu sou o Bolsonaro de peruca, de saia, sei lá o quê. Então ela pegou toda aquela credibilidade que ela tinha e falou, isso aqui não me interessa mais, agora o que me interessa é ser filha deste cara, eu quero estar neste foguete. Só que o foguete começou a ir pra cima, e aí a Carla Zambelli tomou o espaço dela e tal. E um dia, né, depois que o Bolsonaro tinha feito as maiores lambanças, né, e já tinha muita gente batendo e muita gente considerando ela uma traidora da causa por estar com o Bolsonaro, ela do nada dá um giro de 180 graus e diz, o Bolsonaro me traiu. Como assim o Bolsonaro te traiu? O Bolsonaro vem traindo o Brasil e todas as promessas de campanha dele há 1 ano e meio. E nós estamos batendo, ele está tentando nos matar e você está aí com ele. Não, o Bolsonaro agora me traiu. Não. Aí ela não tinha mais a credibilidade que ela tinha antes, ela não tinha mais a turma do Bolsonaro e ela não tinha a nossa turma dos isentões, porque a gente não encarou ela como uma pessoa legítima na guerra. Ela ficou sem turma, cara. Ela ficou sem turma. E então ela ficou uma pessoa assim... Isso refletiu na votação. Se refletiu não só na votação, mas em toda a exposição midiática. Porque é muito louco, não tem, né? Mais. Você sair de 1 milhão de votos para 10 mil votos. Ela foi a deputada mais votada da história. Não é uma queda. Da história. Isso, né? E depois ela não teria voto para se eleger vereadora. Isso aconteceu mais de uma vez. Isso aconteceu com a do Enéas, como era o nome dela mesmo? Vanir. Doutora Vanir, teve 700 mil votos, recorde para deputada estadual, perdeu. Outra que aconteceu isso, a Janaína Pascoal, cara. Ela teve 2 milhões e meio de votos para deputada federal. Não, teve 2 milhões. 2 milhões, é. Quantos mas votos foi candidata ao Senado, né? É uma eleição diferente. Que é... Mas, cara, é uma eleição majoritária. Sim, mas é um pouco diferente, né? Sim, cara, mas pra você ver como foi carta fora do baralho. Sim. Né? Então, as dinâmicas hoje, elas são muito rápidas. Enfim. Uma pena que esse quadro é rápido. Esse quadro é uma delícia, esse quadro é muito bom, cara. Acabou-se. Vamos para o último nome e última situação. Nossa, isso é legal. Tá bem dobrado aqui. Vamos lá. Fernando Cury. Como novo coordenador nacional do MBL. Para quem não lembra, o Fernando Cury foi o deputado que apalpou os seios de Isa Pena e foi simplesmente absolvido pela comissão de ética que me caçou. É a mesma... Então assim, se o Fernando Cury entra no MBL eu vou te dizer, e vira o novo coordenador nacional, muito provavelmente a gente pararia de arrumar as brigas que a gente arruma, a gente ganharia muito dinheiro, a gente ganharia muitas benesses de quem está aliado ao poder e a gente perderia totalmente o nosso público, porque o nosso público cobra coerência. Escuta, ele ganha. Ele, só pra contextualizar, hoje ele é deputado? Acho que ele perdeu a eleição, mas ele pôde ser. Ele perdeu, mas ele ficou, sei lá, um tempão. De boa lá. Né? Ficou, porque o dele foi 1 ano antes, né? O dele foi no final de 2020, acho que foi. Foi no final de 2020, então ele ficou lá, deputado. Mas 2021, Arthur, 2022. Eu pedi para nossa produção colocar esse nome, porque eu acho que o Fernando Cury, naquela época, era muito reflexo do que é o sistema hoje, né? Sim. E esse sistema, claro, ele existe e tá firme e forte. E aí? O Cury, não como coordenador do MBL, mas o Cury como coordenador do Centrão, aqui como um nome, como se fosse um movimento político, ele se aproveitou daquilo que o sistema político pode trazer, que é impunidade, que é voltando para o que você falou no começo. Um dos temas mais divisivos e mais polêmicos para a esquerda e para o judiciário. E ele passou na manha, passou na boa. Para perguntar para a galera assim, houve beneplácito da oposição à esquerda? Óbvio que houve. Se você é do Centrão, essas causas identitárias, elas não são muito importantes para a esquerda ali. Posso dar só um exemplo? Eles se compõem muito fácil. Por exemplo, você conhece a Lespe.
O PT na Lesp se compõe com o PSDB total. Na boa. Não tem oposição. Na boa, não tem oposição. Então, ali o Fernando Cury não era uma figura, vamos dizer, divisiva. Então, para eles, essa mesma agenda ali, ele gerou um lucro para eles apenas. O lucro passou, vida vai seguir. O ponto que tem é, se a gente olha aqui, foi no mesmo ano o negócio do Cury e a Flor de Lis, né? A gente pode ver o quão longe a impunidade e a troca de favores para proteger crimes bizarros, que o da Flor de Lis é um crime verdadeiramente bizarro, existe. Então, a coisa é construída para ser dessa maneira. Sim. E o Fernando Cury apenas se aproveitou disso e, na prática, ele está muito tranquilo com o que aconteceu. O cara, o relator do caso dele foi o Emídio, do PT. O homem que fez um relatório dizendo ele não deve ser cassado foi um deputado do PT elogiado pela Isapena no meu caso. Então, o Emídio que falou, você, Fernando Cury, passou a mão nos seios da Isapena, não é cassado. Você, Arthur, falou bobagem na Ucrânia, tem que ser cassado. Quem elogiou essa decisão? Isapena. Ela falou, inclusive o nosso companheiro aqui, Emídio, tal, tal, tal. Eu falei, caramba, bicho. Olha onde vai a incoerência da classe política. Então, é isso. Turma, deixa eu pedir mais uma vez o like aí de vocês. Todo mundo que está nos assistindo, verifiquem se estão inscritos no nosso canal. A gente está quase chegando... Quantos, Dani? Sei lá. Não. De inscritos, acho que deve estar num... Quase 80 mil, meu. Entra lá, se inscreve neste humilde canal. Aqui toda semana nós estamos aqui batendo papos extremamente articulados e agradáveis. Aliás, na semana que vem, segunda-feira, o Moro tá aqui, hein? Vai bater um papo com a gente, vai ser um papo bem legal com o senador Sérgio Moro pra gente entender um pouco mais se ele vai pra cadeia ou não. Eu acho que essa é a pauta do momento. É, certo? Se ele vai pra cadeia ou se ele é sequestrado. Ou então, sim, enfim, o que vai acontecer com o Sérgio Moro, certo? Dani, nós temos superchats pra gente já encaminhar pro fim aí. Respostas objetivíssimas, vai. Ah, eu tô gostando do programa. E vamos ficar aqui pra gente ganhar mais picanha. Não, chega. Tá caríssimo, né? Não vou fazer de jeito nenhum. E só tem uma. O estoque é pra semana que vem. Por favor, Dani. Qual o plano pra mudar a opinião da galera que... Paulo, desculpa, não tô enxergando. Me dá. Que aí eu leio aqui, peraí. O Cleidson tá dizendo o seguinte, qual o plano para mudar a opinião da galera que bate em espantalhos do MBL, como por exemplo, MBL é do PSDB, MBL ganha dinheiro de empresário, lembrando que alguns são desonestos, mas os outros são só ignorantes, é o Cleidson. Cara, tá mandando isso. Eu acho que é bem simples, é ser relevante e útil. As pessoas, em nome da relevância e da utilidade, elas deixam coisas muito piores para debaixo do tapete. Essas acusações nem são acusações, é uma bobeira. Enfim, as pessoas vão fazer as bobeiras, só que se você se torna relevante e necessário, as pessoas vão passar por cima disso. Por exemplo, se a gente se torna muito relevante em âmbito nacional, a ponto de participar de uma eleição presidencial, por exemplo, as pessoas vão passar por trás de inúmeras contradições ou de acusações pretéritas. Então, meio que o importante é você ser relevante no jogo. O Heleno está dizendo o seguinte, o MBL critica a cultura woke direto, mas não cita a BlackRock, seu principal financiador. Seria pelo fato de vocês serem um movimento político e eles uma empresa de investimento? Sou fã de vocês. Heleno. Eu já citei a BlackRock, inclusive citei hoje, mas de fato a BlackRock ela é sócia de todos os grandes grupos de mídia e todas as grandes empresas do mundo praticamente têm uma participação da BlackRock. E a BlackRock... O que, que é BlackRock? A BlackRock empresa? É o maior fundo de investimento que começou a usar uma inteligência... Não é inteligência, já um algoritmo para fazer investimento. Cresceu demais e esses caras têm uma ação política. Eles são um dos grandes financiadores indiretos da cultura boa. Tiro curto. Até que ponto o PT pode suportar as derrocadas de Lula sem fritá-lo? Marco Sá está perguntando, Arthur. Ah, cara, eu acho difícil o PT não suportar. Porque assim, o Lula vivo... E presidente, ele é o grande nome e acabou. Tanto que é o seguinte, o Lula tá até arrogante. Esses dias ele brigou com o Rui Costa por causa da Janssen e ele falou, Rui, vai primeiro ter seus 60 milhões de votos pra você vir dar palpite aqui. Então os caras têm que engolir e acabou. Agora, o governo em si, se o PT vai durar no governo, aí, cara, eu quero crer também que não vai aguentar muito. Vocês acreditam na figura de Amoedo como líder da direita? De jeito nenhum, cara. Ao invés de Tarcísio? De jeito nenhum. Tomou decisões erradíssimas. O Amoedo é um cara de gente boa, a gente tem muito bom contato com ele, mas o Amoedo não é líder, cara. E Tarcísio? O Tarcísio é fortíssimo, cara, e vou te dizer. Vocês veem uma aproximação do MBL com o Tarcísio? Cara, já rolou. Ele procurou a gente, né? O Guto é vice-líder do Tarcísio na Assembleia. E vou te dizer, cara, o Tarcísio, ele está me surpreendendo positivamente. Eu achava que ele ia chegar e fazer um governo ideológico, meter uns bolsonaristas lá. Não.
Ele é um cara muito mais preocupado com resultado do que com mitada, aparentemente. O Thiago está pedindo para vocês comentarem. Zé Dirceu, Foro de São Paulo, China e a compra em massa de terras no Brasil. A compra em massa de terras no Brasil, ela tem apoio, por exemplo, de grande parte do agro organizado no Brasil, que não é petista. Então, você vai encontrar uns furos se for fazer essa amarração aí. Então, não fique simplesmente a China, o Zé Dirceu, o comunismo. É que as pessoas entendem a compra de terra como se a pessoa comprasse um pedaço e tirasse e levasse para a China, não. É que os caras estão... Isso aqui é uma teoria da conspiração de que... Cara, se a empresa está aqui, Brasil, se a terra está sendo vendido para a China. Ela está sob... basicamente isso que ele está falando. Qual lei? A nossa. Então, né, não tem muito isso. Para fechar, qual que é o futuro do MBL na avaliação de vocês? Eleições municipais, eleição nacional, o que vocês estão pensando? E eu quero entender o que você está fazendo agora. Depois de tudo que aconteceu, enfim... Sim. Cara, que eu pessoalmente, assim, quando eu fui disputar o governo, eu já tinha a intenção de disputar a eleição, sabendo que eu tinha muito mais chance de perder do que de ganhar. Né? A minha vida nunca dependeu de mandato e eu nunca tive um anseio de ficar lá sendo um funça por muitos anos na minha. Se eu fosse fazer isso, eu ficava lá sem uma briga com ninguém e ficava me reelegendo. Então, o fato é, eu vou recorrer dos meus direitos políticos quando for a hora apropriada. Agora, mais do que isso, eu acho que a gente está fazendo algo que é fundamental, que é buscar criar o nosso partido. Tá? Isso é a grande missão do MBL. Não existe mais caminho possível para nós se a gente não tiver o nosso partido. Não dá mais para a gente ficar submetido a grandes caciques partidários. Não dá mais para a gente ficar pensando se a gente vai conseguir participar da próxima grande eleição com a nossa próxima grande chapa, se um cacicão vai assinar um papel. Não dá mais. Ou a gente vai ter o nosso partido e a gente vai ocupar espaço de poder e a gente vai mudar essa bagaça de verdade. Ou então, mano, não tem mais por que eu fazer nada, cara, sabe? Eu vou juntar um dinheirinho e, sei lá, para algum lugar fazer alguma... para outro país, né? Ô, Renan, vocês estão apostando no Gentili para 2026? Eu acho que o Gentili não vai ser candidato para 2026. E a gente já conversou com ele, ele queria ser candidato, a gente lançou ele como pré-candidato no Congresso do MBL agora no final do ano passado, mas ele vem sofrendo pressões muito grandes e, assim, honestamente, eu não vou ficar enchendo o saco do cara. Ele tá com essas pressões bem grandes e não, enfim, o jogo tem que seguir ali. Agora, nós vamos ter candidato em 2026 porque nós vamos ter um partido em 2026. A gente vai montar, a gente trabalhou muito, na verdade, eu pessoalmente nunca trabalhei tanto na minha vida para ir atrás de recurso, para ir atrás de meios, para treinar, para saber. E a força do MBL é a força de um grupo, entendeu? O MBL, ele não é um grupo de pessoas ao redor da personalidade carismática de alguém. Por exemplo, as pessoas colocam, o Renan pode ser uma liderança do MBL, fulano, Kim. Só que ninguém tá ao redor um do outro porque eu trago voto pro MBL, ou o Kim tá voto pro MBL, ou o Arthur tá voto pro MBL. A força nossa é um grupo. Portanto, se nós tivermos um meio de ação política através de um grupo, que é um partido, e que a gente toque do nosso jeito, é revolucionário. A gente vai tocar um partido de uma maneira que vai deixar os outros partidos muito obsoletos. Eu vejo o MBL, a comparação dela é dentro do campo político, a gente faz o que a Apple faz na área dela. E a Apple demorou muito para maturar esse Apple de hoje. A Apple, no começo, ela só era inovadora, ela vendia muito menos. Só que ela estava sempre um, dois, três passos na frente. A gente está um, dois, três passos na frente de todos os outros grupos políticos no Brasil. Mas muitos passos na frente. Só que isso ainda não é popular. Mas vai chegar um momento que uma ideia fique popular e que uma forma de fazer com que fique popular. Para isso, a gente precisa dar o passo principal agora, que é ter um partido. Que não é nem ter um candidato a presidente. É ter um partido. Ter um partido, aí as coisas vão. E a gente vai administrar de uma maneira que nunca ninguém fez. Posso falar uma parada pra tua audiência, cara? Eu vou aproveitar que eu tô aqui fora de casa pra pedir uma coisa pra você. Não vou nem ficar pedindo, fazendo jabá, nem nada disso. Eu vou pedir pra você conhecer o Clube MBL. Eu preciso que você conheça o Clube MBL, porque o Clube MBL é a essência do que nós somos. O que que é isso? O Clube MBL é basicamente o seguinte: você, por um real por dia, você vai ter acesso a documentários exclusivos que nós fazemos, você vai ter acesso a relatórios semanais sobre os mais variados temas. Você vai ter acesso a ter a revista Valete, né, que é uma revista impressa, com tudo isso que você pode imaginar, grupos de WhatsApp. E mais do que isso, cara, o clube é uma... É um Netflix do MBL. É mais do que... Tem essa parte do streaming, que nós temos um streaming próprio só disso, entrevista. Inclusive, você deu uma entrevista pro clube muito boa. Mas é uma comunidade que se comunica, porque... Como eu falei no começo do programa aqui, por que a esquerda tomou conta do Brasil nos últimos 40 anos? Porque
Porque eles eram bons, cara. Eles não faziam só encontros pra falar de política. Eles faziam música, eles faziam filme, eles faziam arte. Eles entraram na academia, eles davam aulas. Esses caras dominaram o Brasil porque eles foram bons naquilo que eles faziam. E nós somos muito melhores do que esses caras. E nós estamos produzindo isso, nós estamos produzindo cultura, nós estamos produzindo relato. Por exemplo, não adianta você vir aqui debater a pauta trans porque meu filho não vai ser esses viados aí. Não é isso, cara. Você tem que entender de onde vem. E qual é o movimento que... Este movimento trans está gerando uma resposta. Esta resposta é o caminho? Também não. Mas o que está acontecendo, né? A gente lançou um documentário sobre o Peter Thiel, sobre o... Qual é o nome do cabeludo? Curtis Yarvin. As pessoas têm que entender a profundidade dos debates nos quais a gente está inserido, né? Então, isso é fundamental para você sair do raso. Sair do... É o Nine, hein? Nós somos contra o Nine. Não, você não é contra o Nine. Você tem que entender qual é o teu papel. Lula ladrão, o seu lugar é na cara, prisão. Você quer ser isso? Né? Você quer ser isso? Eu quero ganhar da turma que é só isso. Então, você precisa entender a tua missão, o teu papel histórico, o que... Qual é o teu lugar neste tempo, né? E qual a transformação que você vai fazer ao teu redor? Você precisa ser diferenciado, cara. Entenda o que é o clube, por favor, pesquise. Senhores, deixa eu agradecer a participação de vocês. Comeram bem, né? Muito bem. Bem articulado. Nós comemos três linguiças e uma peça de linguiça. Deixa eu só fazer um registro aqui. Vocês estão vendo que a gente está num cenário diferente, meu. A gente montou aqui uma estrutura porque está caindo o mundo aqui em São Paulo. Está uma puta de uma chuva. Aliás, graças à nossa queridíssima equipe idealizada pelo nosso Felipe Campos. Não caiu a internet, senão eu sempre confundo. E não caiu a internet na chuva. Não caiu a internet, está firme e forte a internet. Mas, meu, era pra, meu, vocês estarem tomando chuva, os caras se preocuparam aqui, fizeram isso aqui acontecer. Um beijo pra vocês. Certo? Turma, obrigado, viu? Voltem. Obrigado você, voltem, cara. Sempre a gente bater papo, vamos organizar mais tretas. Aí tem um monte de gente que vai vir aqui, que é legal a gente promover uns debates e tal. E, meu, baita programa. O Churras é gostoso por isso. Saiba que eu sou assim. Não acompanho você apenas no morning. Eu acho que aqui. É um baita programa teu, a gente conhece mais você aqui do que até pela natureza do programa. É um dos poucos programas de entrevista possíveis de serem assistidos hoje, porque a cultura do podcast tá uma desgraça. O teu é bom. Teu, e eu vou falar do Petri do Deriva, são muito... Legal. Turma, vamos ficando por aqui. Inscrevam-se no canal, deixem um like. A gente se vê semana que vem. Segunda-feira que vem tem Sérgio Moro sentadinho aqui para comer uma belíssima picanha. Tchau. Valeu. Valeu.